Fala, Matheus Starling aqui com um convidado especialíssimo, um amigo de longa data aí. Ele é Guitar Tech, Então ele faz tanto fabrica pedais, como ele pega esses pedalboards enormes, faz as ligações para que tenha menos ruído, não tenha perda de sinal, faz as, as mágicas dele lá. Você vai conhecer. Por dentro, Marcelo Coelho, cara. Show Obrigado de bola, aqui, irmão. Obrigado <laughs> a você pelo convite. Ó, vocês estão vendo aqui que hoje vai ter muito assunto, sobre muitas coisas, vai abordar os pedais, vamos falar muito sobre é, como montar nas pedaleiras e tem muita gente curiosa sobre isso. Então, tá aqui o pioneiro nisso no Brasil, né? Uhum. Pioneiro mesmo, né? Porque a gente fala pioneiro, o cara foi o vigésimo então quinto. Aqui é pioneiro, pioneiro mesmo, tá? É antes de começar, eu vou agradecer o nosso patrocinador aqui. Que é B-Way de Homens. Eu estava perguntando para o Marcelo Coelho, né, cara, sobre a importância do inglês na vida dele. Aí você falou que se não fosse inglês, você não teria feito a pedaleira do Steve Vai, né? Eu, pelo menos é, tendo, é, <laughs> conseguido conversar com ele, né, que já foi um privilégio total. Mas também de fazer, que a gente vai abordar, né, que a gente combinou. Pode falar, ué. <laughs> que eu fiz a produção internacional. Por causa do inglês, eu consegui fazer a produção internacional de vários artistas aqui na. Em, 1995, né? Abriu muitas portas para você, né, cara? Com você também estava na, na mistura fina. Exatamente, né, então... fazendo produção artística. É, eu falo muito para a galera aqui que nós temos é, é, parcerias com faculdades internacionais, é porque a gente recebe o gringo aqui, cara, e, e consegue falar com eles, é, recebê-los bem, né, cara? Uhum. Falando na língua que eles compreendem. Infelizmente, o gringo normalmente, quando o cara é americano, australiano, no caso, os caras não falam outra língua, né? Então a gente tem que aprender a língua deles. Eu acho que essa questão de aprender inglês não é só para quem quer seguir na música, eu acho que na música é essencial uhum. para quem quer ter uma carreira internacional, para quem quer, cara, é, subir qualquer tipo de patamar, mas para ter acesso a muitas coisas, né, cara? Uhum. Possivelmente você já teve que, ter, como autodidata, ter buscado muito material em inglês. Que não, não tinha em português. Inclusive, foi as primeiras revistas que chegavam para gente aqui, Guitar Player, na época, que tinha o setup de todos os conhecidos e tudo, para você ler aquilo tudo, era tudo em inglês, né? Elas vinham importadas. Sim, sim, sim. Então, então o inglês né, já te, te salvou de muita coisa, abriu muita porta. Eu falo que o inglês também, para mim, foi essencial. É... Então, gente, a gente tem essa parceria maravilhosa com a B-Way, que o Jonas Pressan que é meu aluno na Starling Academy, ou seja, ele é músico como a gente, é guitarrista, ele diz que é guitarrista frustrado, mas ele toca muito bem e ele usa muito a música para ensinar. E o que é legal, cara, que você falou que fez um curso tradicional, eu também fiz na época, e a gente era muito mais lento, porque não era baseado muito na realidade, né, uhum. cara? Eu acho que o inglês mudou muito, a molecada hoje aprende muito mais facilidade pelo acesso à língua mesmo, né, Sim. como ela é falada. E a Buei tem isso, né, que ele é inglês baseado na realidade, como o americano fala, Quarta palavra, porque a gente está falando aqui, já deve ter cortado umas 500 palavras. É, né, cara? Eu acho que não deve ser o primordial, não deve ser a gramática, né? Deve ser, deve ser o, tudo que envolve e a gramática está inserida ali. Isso, exatamente. isso Você matou a charada, cara. O principal é como você ouve e como você fala, porque é igual música, né, cara? Você tem que ouvir e imitar. Né? Não exatamente. adianta dar livros de teoria para cara se antes ele entender o que, que é música. Eu considero o seguinte: o um músico, às vezes, como ele tem um ouvido bom, um músico de ouvido, né? Sim. Ele tem uma facilidade maior para falar o inglês. Total. Para, eu digo, para falar. Para aprender mesmo. qualquer língua A pronúncia, nova, né? É, né? A pronúncia sim. é bem melhor do que quem não tem uma, uma, uma audição boa, assim, de, de interpretar a audição. Sim. Né? Concordo com você. Então, gente, a -way, ela traz esse inglês do dia a dia, só que o Bressan, cara, é, o cara é genial, escreveu oito métodos. Então, tudo apostilado, você tem acesso às, às essas apostilas, você pode baixar. Então, é sério, é acessível financeiramente. O que você paga? Com o nosso cupom Master, que tá aparecendo aqui, né? reais de desconto, você vai pagar o curso uma única vez acesso a dois anos é mais barato que a mensalidade de um curso adicional desse que a gente fez na nossa época que até até hoje está aí então não perca essa oportunidade é vai ter live usando música então quem é aqui da quem é seguidor aqui do, do nosso canal e que está assistindo o charlie quest vai ter esse benefício do cupom não perde a oportunidade tá aqui o cupom tá aqui embaixo na descrição do vídeo também, é um link para você direto comprar com esses 250 reais de desconto. E também a gente está deixando aqui tanto o Instagram do Jonas quanto o canal do YouTube dele. Então, por mais que você não tenha grana hoje para fazer, você pode segui-lo e já ir aprendendo. Agora, se você já está querendo aprender inglês, se você já fala inglês, quer dar um gás, se você quer refinar o seu inglês, não perde oportunidade. Biway é top 10 no Brasil, tá? Então, você está no top 10 do Brasil como curso de inglês, tem que ser muito bom e muito bem recomendado. E a gente recomenda aqui para vocês, tá? tá? Ok, galera? É isso. Vamos começar aqui. Eu não vou começar por aqui, não. Deixa a galera ficar vendo isso aqui, que é bonitinho uhum. demais, né? O design, vai ter tem até como ligar aqui, a gente vai ligar para vocês. Vou começar com Marcelo Coelho, é, da sua ida para os Estados Unidos. está falando tanto de inglês aqui. Uhum. que tá, Foi ali, meio que mudou a chave para você. Foi. Né? Acho que até ali você foi para estudar em é, guitarra o seu foco talvez era, ainda você é um guitarrista, vou viver da guitarra, uhum. e foi nos Estados Unidos que você virou a chave e começou a pensar em se tornar o Guitartec, né? Foi. É, eu comecei tocando violão na igreja, né? É? é <laughs> no Encontro de Adolescentes com Cristo, 15 anos de idade. E aí, um ano... Igreja de... católica? Católica, Entendi. ali, Divina Providência, no Jardim Botânico. E aí, aquela turma de tocar violão e tudo, e aí me interessei pela guitarra, e aí comecei... Eu já escutava rock nacional, e um dos meus... Padrinhos né, de guitarra foi Celso Blues Boy. Então, eu escutava tudo do Celso, como é que ele tocava, cheguei a conhecê-lo, cheguei a trabalhar com ele. Mas, assim, garoto, 16, 17 anos, já tinha bandinha lá ensaiando. E aí, descobri que eu queria fazer aquilo, mas tinha que fazer faculdade, né? Minha mãe queria que eu fizesse faculdade. Então, passei para a faculdade, começando a cursar direito. Também é tem é direito? É. <laughs> aí, fiquei, eu acho que fiquei um ano fazendo direito e não era o que eu queria minha mãe queria que eu seguisse carreira militar ou fosse formado em alguma coisa. E aí eu falei, vou trancar, vou mudar para arquitetura, porque a minha irmã já fazia arquitetura, e eu pego os trabalhos dela, vai ser mais fácil para mim. Replico tudo ali que eu... Né? E aí mudei para arquitetura, fiquei mais um ano. Resumindo, em 91, eu, eu falei, não, não é isso que eu quero. Só quero... Perder o tempo e dinheiro. Exa exatamente. E aí eu tinha um amigo que ia sempre nas férias é, para os Estados Unidos, e ele falou, Marcelo, por que você não... Espera, vai comigo, porque eu trabalho três meses lá, volto com grana. E aí eu comprei minha guitarra, comprei não sei o quê. Eu falei, tá. Eu... Ele me arrumou um lugar para ficar, na casa de amigos. Eu ia para lá, trabalhava com ele, era para ficar três meses. Fiquei dois anos e meio. Ah, Entendeu? Que é, só tempo, que... é Só que a gente foi para Maryland, que era, o, que era o ponto dele. Aí eu conheci em Maryland, surpreenda-se com isso, eu conheci o Ferrugem. O Ferrugem, não o cantor de sim. agora, o Ferrugem, ortopé, ortopé é tão bonitinho. Que fazia propaganda do hortopé? Pô, oh, não lembro. É porque nada é da sua época, você é bem mais novo que eu. Você tem quantos anos? Eu tenho 53. É, é 10 anos de diferença é. aí. Mas, resumindo, conheci ele e um cara que era, que era cartunista da, da Mônica, que estava morando lá também, que trabalhava com obra, e a gente se mudou para Los Angeles. Foi aí que, que eu tive a ideia de fazer um curso de música. E aí a gente meio. Eu já tinha, já tinha um inglês básico, mas você morando lá, você, você vai. Capítulo, é. E é engraçado que na época que você foi em 90 e pouco, é, ir para os Estados Unidos era muito mais fácil, né, cara? Você uh -huh. podia ficar o tempo que você quisesse. O meu pai, ele foi na década de 70, você podia ficar seis meses. Na sua época, seis meses? É. Aí depois você ficou ilegal, estourou o visto, Fiquei. né? É maravilhoso que aconteceu com o meu pai. Na época que meu pai foi em 70, ele ficou lá trabalhando, ele ganhou o Green Card, bicho. É mesmo. Só da hora, a da pessoa toma um card, é, aí. Naquela época. Naquela época aí era... ele deixou expirar depois aí de um tempo, mas era muito simples. As coisas realmente apertaram lá depois dos 2001, né, cara? os atentados. É, aí fecharam legal. Mas, enfim, cara, por que, que você lá nos Estados Unidos, então, começou a ter esse contato com o quê? Foi com, com pedaleiras e. Pedaleiras não, hacks? Não, aí eu, eu trabalhei, aí, porque a gente. É... A compulsão para comprar equipamento, todo músico tem, né? Uhum. A condição é que nem todo músico tem. Você morando lá e ganhando em dólar, o que, que eu fazia? Todo o dinheiro que eu ganhava, eu comprava equipamento, guitarra, equipamento. Aí eu acumulei <laughs> acumulei bastante equipamento. Só para você ter uma ideia, quando eu voltei em 93, eu trouxe um baú, eu trouxe oito volumes grandes, oito baús, mais duas caixas Marshall. Porra. Num desses baús estava o meu rack com, com pré-amplificador, com power e tudo. E, e, resumindo, eu comprei muito equipamento. Entendi e nessa época que eu estava lá o que, que eu fazia além do, todo o equipamento que eu comprava eu lia o manual de a a z hoje em dia bom eu acho que ninguém nunca lê o um manual de nada né você compra uma televisão você não lê o um manual ah, que... é. hoje em dia eu já não leio mais também mas na época eu lia eu lia religiosamente o manual de tudo então eu sabia tudo o que estava acontecendo ali voltei para o Brasil e eu sabia mexer em todos os equipamentos e aí eu comecei a Aquele negócio da mania de arrumação que eu tenho até hoje. Você for na minha oficina, você vai ver tudo arrumadinho e tudo. Podemos chamar de toque, né? Aham. Não sei se eu tenho toque, mas, mas eu gosto de tudo mais ou menos arrumado. E, e eu queria arrumar os cabos o melhor possível. Então ficava. Eu, na verdade, eu não, não, nem sabia soldar na época. A gente pegava os cabos e ia passando ele por um monte de caminho e encostando para o lado para ficar tudo liberado ali, para você ver o que estava. Que Comecei a arrumar, os amigos começaram a ver tudo arrumadinho, né? E aí começaram a pedir para eu fazer. Aí. Isso foi em que ano mais ou menos você voltou para o Brasil? Quando eu voltei para o Brasil foi em 93, meados de 93, e, e eu já estava fazendo isso, arrumando meu equipamento de 93 a 95. Toda hora eu arrumava uma história. Mas e como quando isso virou realmente uma profissão? Virou uma profissão quando eu fiquei desempregado. Então a gente volta lá para trás. Em 95, 93, quando eu cheguei, eu comecei a trabalhar com no mistura fina, que era um bar famoso aqui de jazz e, e, e música ali na Lagoa. Sim, é antológico assim, muita gente, monstro passou por lá, né? e, e por acaso é porque foi tudo conectando, né? Ali como eu como eu conheci praticamente todos os músicos da, da Davi Moraes, eu via eu via, via Zélia Duncan antes de, de gravar o primeiro disco, ela frequentava os shows lá para ver os amigos tocando Davi, quem quer que seja. Era, era meio que uma roda ali, era um era um polo. De jazz no primeiro andar e, e, e tudo, todo o resto no segundo andar. Então, tive a oportunidade de, de conhecer muita gente e, e, e você ter, ter relação com essas pessoas, né? Sim. E ali você, então, começou já a fazer alguns trabalhos, porque a galera estava sabendo, e isso começou a se expandir um pouco e você meio que fazia as duas coisas, né? Exatamente. Tá. Aí, fiz a, aí chegou a produção de shows internacionais, que a gente vai falar também que eu fiz lá. E aí encerrou aquilo. E, e eu não sei por que motivo que eu que eu saí, eu não sei se eu tive que sair, eu, eu, eu tinha finalizado, eu acho que mudou a produção e eu fiquei desempregado. Você ficou com quantos anos lá? Eu fiquei quatro anos. Tá. três anos. De 15 a de 95 pois... a 98, né? OK. OK. Foi foi mexendo, mas eu já sabia que ia terminar. E eu falava, o que que eu vou ter que que, que, que eu posso fazer, né? música eu já tinha banda, já tinha uma banda que tocava, mas era barzinho, não era, não sustentava. Eu já estava casado. Eu tinha um salário de repente fiquei sem salário. Falei: Pô, "Filho Vamo? já?" Não. Filho, filho, foi depois. E aí eu falei: "O que, que eu vou fazer?" Eu morava na Barra e tinha uma loja aqui chamada Music Mall. Não sei se você conhecia é o Music Mall, que era do Renato Alexandre Duarte, que é Road, era era vendedor lá. Alexandre é hold agora do Nando Reis, mas ele foi anos do Lulu, do... Sim. Aí, resumindo, eu não tinha nada para fazer. Acordava de manhã, 11 da manhã, não tinha o que fazer. Quatro da tarde não tinha o que fazer, estava desempregado, eu ficava só em casa tocando e tinha show eventualmente da banda. Eu pegava o carro, ia para a loja e passava o dia na loja de música. E quem frequentava? Herbert Viana, Lulu Santos. Eu fazia amizades lá, ficava tocando os equipamentos. E aí eu fiquei muito amigo do Duayer, que era o vendedor, e do dono da loja, que era o Renato. E eu pedi os equipamentos. Eu falei, Renato. Eu ficava lá programando tudo. Eu posso levar o manual para casa? Eu levava o manual para casa do equipamento, por exemplo, pod, feijão, quando chegou Sim. na época. Eu levei o manual para casa, li tudo. Aí eu voltei na loja e falei: posso levar o, o equipamento para casa? Eu faço umas programações, deixo aqui para o cliente testar. Porque esses, esses equipamentos todos, quando eles vêm de fábrica, é, 90% dos programas não servem para nada. Eles estão só. Exagerando os efeitos para você ver o potencial todo deles. Sim. E aí você tem que editar eles e botar para o teu uso. Então eu levava o equipamento para casa, programava tudo e levava de volta para a loja. E aí, quando eles iam mostrar o equipamento para a ou para Lulu, ou para cliente, o cara tocava no primeiro acorde, nossa, o equipamento é bom, vou levar. Porque já estava programado. Sim, sim. Então, aí o Renato descobriu uma mina de ouro ali. Falou, Marcelo, todo equipamento que chegava, ele me ligava e falava, Marcelo, pega aqui, programa para mim e testa. Então, passou a ser. E, e tipo assim, ele não me... eu não cobrava nada dele, mas eu estava fazendo um network sem saber ali, até. Um network inocente ali, né? Estava tendo a oportunidade de, de ter acesso a muita coisa, né? Exatamente, a todos os equipamentos novidades que chegavam. E eu já tinha estava já fazendo para amigos. a, a... O cabeamento, a organização de cabeamento em casa, que eu trabalhava em casa. E aí eu não sei como é que. Eu acho que foi o Alexandre, alguém contou para o Lulu, ou pro o Ebert, que eu arrumava os hacks, eles estavam comprando hacks, era a época de que todo mundo usava hack, que você vai mostrar aí, né? Sim. Então, é. de efeito, pré-amplificadores, multi-efeito de hack. E aí, o, eu acho que foi o Ebert que foi o primeiro cliente. Ele falou: ah, você, você arruma, faz os cabos e tudo. Já tinha aprendido a soldar, nesses dois anos eu. Cara, é internet de escada, né? Fax Modem, não sei se você se, se, se lembra da internet de escada? Lembro, lembro. Pem, pem, pen, você esperava conectar, era lento a beça, mas eu pesquisava muita coisa na internet, ficava ocioso o dia inteiro, estava na internet. Já estava usando para o bem. Exatamente. Vou mostrar primeiro essa foto aqui, gente, que a gente vai estar tá colocando aqui para vocês também, ó. Tá? Vai entrar aí também, magicamente, aí, ó. Aqui, cara, esse REC aqui era seu? Esse REC era meu. Eu peguei também, gente, essa época de REC quando eu tinha uns 16, 17 anos tinha, né, essa, a gente chama de geladeirazinha, né, fala um pouco desse rack desse aqui, cara, tem tanta coisa esse aqui. Esse rack né? nem foi o primeiro que eu, que eu montei, esse aí já foi, já foi mais adiante, é cara, complicado caber isso tudo, tá, e a Nossa. gente vai aprendendo, e a gente vai aprendendo, porque hoje em dia tá tudo na internet, Mas, né? mas isso aqui, você, era nos Estados Unidos ou já é aqui? Já né? é aqui. Já é aqui, né? Aqui você tem um. É tipo um power, né? Aqui em cima, não é isso? Aí é um Furman, é um, um estabilizador de voltagem, um né? Estabilizador. Tem que ter, né? É, há controvérsias. Há controvérsias. Eu, eu tinha, porque na verdade, esses equipamentos digitais, na época, quando você ia tocar em lugar que, que tinha queda de energia, eles apagavam e desprogramavam. Ah, Às é, vezes eles ah, travavam, ah, entendeu? Ah, então... então, esse Furman aí, que era muito famoso na época e ainda existe hoje em dia, ele é um regulador mesmo. Ele tem um transformador toroidal grande dentro. E aí ele regula, ele regula sempre em 117 volts. Okay. Se tiver, se tiver entrando 140, ele baixa para 117. Se estiver entrando até 99 volts, ele sobe para, Para 117. Então estabiliza sempre, né? é como Exatamente. se fosse uma compressão final. Exat Exatamente. Tá. É aí você tem um alésis aqui esse alésis é o que é eu lembro. É compressor, desse... né? Eu Os, lembro dos eu, de compressor. Eu lembro desse alésis aqui. Cara. O compressorzinho. Depois você tem o Rocktron. Ah, o Rocktron, isso aí. Quem é que tá o Drive? É Drive? Era o Drive? Tron foi o Sussequim que comentou do Rocktron, né? Comentou. Rocktron não, o Rockman que ele falou. Ah, né? é, mas é, o pode Tron crer. É um chaveador, como se fosse o do Pedrone hoje em dia. Oi, sai ah, esse aqui, aqui. do microfone. Uhum. Como se fosse do Pedrone hoje em dia, mas é um chaveador de loops, né? Ah, é um chaveador, é. viajei, não é Drive não. <laughs> aí depois embaixo tem um outro Alesis, o que é esse Alesis aqui? É um GT. É. Não dá para ler aí não. Põe meu óculos. Vamos ver aqui. Não, não dá para ler não. Alessis é um GT, é um multi efeito. É um multi efeito. É um multi efeito, com eu vários, lembro efeitos. Desse, efe, desse, efeito também. É, a galera das antigas aí vai pirar, né? <laughs> que tem mais de 40 aí pegou essa época aqui. Aí então beleza ali. Eu lembro disso aqui tinha um chorus bonito, flanger, uhum. né? Tinha umas modulações, né? Isso. Mas não tinha drive não, né? Tinha. Tinha, tinha overdrive, só que era aquele digital, né? Ah, não, não dá tá. para usar. Aí embaixo tem esse lead aqui, que que é isso? Nossa, agora você me pegou de surpresa. Vamos lá. Lead. Ah, você está em... Ins... Ah, não. Rocktron, Intellifex aqui. Eu falei errado. Intellifex é multi-efeito. Tem o, o Ales ah, então GT. Esse, esse Rocktron, então, é multi É multiefeito né? Primeiro. Ah, Depois é multi-efeito embaixo. E tem esse lead aqui que é o quê? Ah, esse lead é um BBE. São dois processadores Sim. estéreo também, eu, eu só que eu separei dois monos. Eu fazia o lead, que era para solo, uma equalização de grave. É um, é um Sonic Maximizer. Quem tinha, quem tinha estúdio na época sabe. Isso é um, como se fosse um enhance de, de, de frequência, de graves e agudos. Então, eu setava um mono para as distorções e um, limpo, e um e o outro para o limpo, entendeu? Ah, entendi, entendi. Aí se embaixo ele... tem tipo um... Como se fosse um... É um sem fio. Ah, um sem, sem fio, fio tá AKG. Né? Beleza... Aí é que é o Rocktron que eu te falei. Ah, Rock Rocktron embaixo, ok. Que é o seletor de, de, dos hacks, né? Você coloca eles dentro e você seleciona qual Mas antes quer. dele tem um negocinho aqui. O que é isso aqui? Ah, e Tem mais, é um mixer. É um mixer. <laughs> é um mixer, é. Aí tem o Rocktron e tal. Aí tem o Marshall JMP1. do 1 Famosíssimo, Gambale, né? Do Gambale. Ah, isso aqui você comprou do Gambale <laughs> na... quando ele foi tocar na Mistura Fina, quando né? Eu fiz a produção dele internacional no Mistura. Fiquei namorando o hack dele. Ele, ele usava, cara, simples. Ele usava um Furman, um JMP1, um LXP15, que era da Lexicon, um hack só de delay, e uma potência Stuart, eu lembro até hoje, uma Stuart 1000, que era 350 watts por canal, e usava duas caixas Marshall, não mistura fina. Se você tem uma ideia. E, mas por que você, você. Por que ele quis te vender, cara? Ele não quis me vender. Eu fui o chato que fiquei insistindo. Bom, ele era patrocinado, ele, ele, ele ganhou isso da Marshall, na verdade, né? Entendi. E eu conversando sobre equipamento, olha a importância do inglês. Consegui comprar o JMP1, <laughs> né? Eu conversando sobre equipamento e tudo, e eu já Eu estava atrás de um JMP1, só que era muito caro aqui. Apesar que na época, eu não sei se o dólar estava 2 para 1, um, 1 um para 1. Um, A gente tinha até facilidade. Que ano que foi isso? Cara, 98, mais ou menos? 96, 97. Você pegou exatamente na transição. Dólar 1 um, foi um pouquinho, né? Mas eu acho que foi. É, exatamente. Exatamente. Mas eu nem lembro quanto é que eu paguei. Eu sei que ele. Eu, eu falei, ah, você não quer me vender o Eu Tava todo programado. A gente tinha meio que esse negócio, né? De copiar os programas de. Sim, do... é, e mas... E que, que não quer dizer a mesma coisa, né? Que você. Que você... Eu tava vendo os seus podcasts né, falando que a pegada é na mão. Claro, e é na mão, claro. O timbre claro. sai primeiro na mão e depois vai para o equipamento. Mas também tem aquele lance, era né, do Gambari, né? É. Você tem ele até hoje, cara? Não, eu vendi, cara. Eu vendi todo o meu equipamento. Eu nem toco, mas toco guitarra só para testar os pedais é. antes, <laughs> antes de sair para venda. É, e também não estou mais com banda. Eu aposentei mesmo. De músico, eu aposentei. Sim, sim. É... E embaixo dele, o que, que é isso aqui? E, ah, esse aqui é um mixer. Em cima o eu Roland, acho que eu tinha, da rola. É, eu acho que eu tinha dois mixers. Não sei e que embaixo, que... o mesa bug. É um Power. Um Power de passar. 200 watts RMS por canal. Maravilhoso. Esse Power eu vendi para o Marco Túlio do J -quest, Depois ah. de anos eu usando ele. Ele até, usa, até hoje usa, será? Eu não sei se ele está usando hacks. Eu acho que ele está usando é. pedais e, e cabeçotes. É, olha só, gente. Isso aqui é um trambolho, velho. É o quê? Se 40, 50 quilos? Cara, 92 quilos. Eu já pesei um hack meu, que a gente viajava de avião e tudo. Hum. Já pesou na época que transportavam hum. você despachando, tá? Vargue ainda, sei lá. Sim. Eles, eles aceitavam, não precisava ir na carga, né? Você pagava lá e, e ele... eu já pesei um rack com 92 quilos. É, é doideira, né, cara? Assim, é, Até hoje alguns caras usam. Eu acho que também, pô, você pega um cara do DED. Ah, mesmo vai pegar alguma coisa nova para aprender a mexer. É complicado para é, quem, é, né? é. quem, né? Mas nos Estados Unidos é mais fácil, né? Porque lá é, é caminhão. Bom, aqui no Brasil, os grandes bandas também fazem tudo com caminhão, né? Gil, Lulu, vai, entra tudo no caminhão, o caminhão vai dois dias antes e vai e vai encontrando. Esse, eles fazem a logística para isso. Sim. Pouca coisa vai de avião até naquela época. J Quest tinha ônibus e, e caminhão indo direto. Estados Unidos, os caras carregam isso tudo, é caminhão, entra na rampa, a rampa é até, às vezes até com esteira. O cara não precisa empurrar na, aqui no Brasil, a gente empurra na rampa. Né? Lá não. Esteirinha. não sei o quê. É, e também tem aquele lance, né? O cara que tem uma estrutura, uma banda gigante, pô, cara, ele não mete a mão em nada, né? Uhum. Ele simplesmente entra no, no show para tocar, já tá tudo certinho. Mas para quem tá numa carreira menor, né, cara? Que no Brasil até mesmo quem tá tocando com grandes caras lida muito com o perrengue do dia a dia, né? Sim. Então, assim, é, o cara ter saído dos recs para ter um pedalboard board foi um alívio, né, cara? Depende do pedalboard, né? Eu montei pedalboard com 22 pedais, do, por exemplo, do é. Billy, do Tostoy e tudo. O que, que acontece? É, eram 28 quilos de pedalboard. Não fica não fica, não fica, não fica sei. leve, não. Vou separar aqui. Ó. Vou deixar essas fotos que a gente está usando aqui. Essa, de quem é esse pedalboard aqui Essa, foi, Eu acho que foi uma das primeiras que eu montei para o Billy. Olha, olha isso aqui, gente. O tamanho desse negócio aqui. Billy Brandão, que também já veio aqui. Marisa Monte, Erasmo Carlos. Frejar, a gente frejar, né? Aqui tem 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21, errei por um. Achei que era um 22. Vi, é. Não, acho que pode ser que tinha o afinador ficou lá de fora. <laughs> 22 mesmo. Que isso, cara? Vamos lá, cara. Um negócio desse tamanho aqui. Qual é o primeiro problema que o cara encontra quando ele começa a ligar um pedal no outro? O cara vai, ah, gostei desse pedal, vou botar mais esse. O que vai acontecendo? Perda de sinal, vamos lá. É, há controvérsias, né? Há, há controvérsias. É, é, antigamente, bom, os gringos sempre usaram buffer para tudo. Que buffer é um, é um vamos chamar de, para simplificar, um restaurador do sinal, né? É um circuito ativo que você, que, que ele dá, uma, ele, ele mantém baixa impedância e teoricamente vai, vai preservar toda e qualquer perda que você tenha de, de cabos longos ou, ou, ou alguma falha de, de falha de frequência de sinal que esteja roubando algum pedal, tipo o pedal da Boss que tem que não é True Bypass? Sim. A controvérsia do True Bypass é justamente essa. Quando entrou a moda dos pedais True Bypass, que é uma chave que passa, que faz um contato mecânico do sinal da entrada para a saída, então, é, é literalmente como se o se se cabo continuasse reto, né? Tá em bypass o pedal, o teu cabo tá ali passando. Então, na, na, true bypass não funciona? True, olha, polêmico. Vamos lá, o que, que você acha? True bypass funciona. E, e, e os puristas gostam muito do true bypass. Tá? Já o, o Pete Cornish e o Bob Bradshaw, que são o Pete Cornish na Inglaterra e o Bob Bradshaw no, nos Estados Unidos, a vida toda de todos os gringos, todos os famosos David Gilmore, é... Steve Luca, todo mundo. É tudo bufferizado, cara. Tudo. Então, na verdade, o True bypass funciona, mas não necessariamente cumpre um propósito tão importante quanto as pessoas acham. Seria isso? Exatamente. O mais seguro seria você usar buffer em tudo. Entendi. Entendeu? Mas, mas é, veio ah. a moda do True Bypass. Isso aí é a evolução dos pedais, na verdade. Okay. Entendeu? E certo mesmo sempre esteve a boss. Por quê? Porque era o buffer bypass. Mas o, cha o, o chaveamento deles é, é eletrônico, né? Mas quando você está em bypass, o sinal está passando por um bufferzinho. A, o questionamento é: esse buffer ele rouba um pouquinho do sinal. Eles não fizeram um buffer que restaura o sinal, eles fizeram um buffer para manter em baixa impedância. Ok. Entendeu? Ok. Então põe para baixo. É isso? Não é para baixo. Você perde algumas frequências. Você perde um pouquinho de ponta e. e, e um, parece que o som vela um pouquinho. Isso no true bypass isso no ba... não isso no bypass do, do pedal da Boss por exemplo ah que você falou um true bypass buffer buffer o... bypass seria buffer bypass é, buffer isso? Bypass, okay, é. Okay. que chama buffer bypass e true bypass entendeu ah, então entendi. então o pedal da Boss dá essa roubadinha tem gente que gosta por exemplo eu sempre usei um pedal da Boss antes para mim não fazia diferença porque aliás é, é interessante isso Aprendam, se você usa um, se você usa um transmissor sem fio não interessa se você tem pedal true bypass ou não. Você já está com um buffer na entrada. Porque o transmissor sem fio é um circuito ativo que já está saindo bufferizado ali. Sim. Entendeu? Então, se você usa, por exemplo, teu seu transmissor sem fio na guitarra, entrou na tua pedaleira e você tem um fuzz que ele quer alta-impedância entrando, você não vai ter. Você tem, que, você tem que ligar o teu cabo direto nele e a tua guitarra não pode ser ativa, tem que ser passiva. Okay. Porque a guitarra ativa ela já tem. Baixa impedância saindo. Entendeu? Tem Então tem gente que não saca isso. Mete o sem fio na, na pedal. Hoje em dia não mais, ninguém usa sem fio mais, né? Eu tô falando naquela época. Sim, sim. Você mete o sem fio e aí pega um fuss face e, e estraga o som do, do pedal, entendeu? Porque, você, dependendo do transistor que, que, o, que o fuzz usa, ele não aceita bem baixa impedância. Sim, entendi, entendi. Então vamos lá pra gente. É... Eu, eu acho que esses assuntos são muito importantes, cara. Esclarecem muita coisa, inclusive para mim. Porque na verdade, cara, eu sou o cara que eu gosto mais do resultado do que necessariamente saber o que, que acontece por dentro, sabe? Uhum. quando começa a entrar em algumas coisas eu tenho algumas lacunas na minha meu aprendizado sobre isso. <laughs> então, qual, afinal das contas, o que você é? Qual a sua opinião sobre o True Bypass tua? Você acha desnecessário? Não, eu acho necessário. Todos os meus pedais, <laughs> com exceção de um ou dois, é, todos eles são True Bypass. O mercado exige isso. O mercado exige, tá? Mas eu fabrico buffer então, quando eu vou montar um sistema, eu sempre aconselho a pessoa a colocar um buffer na entrada, eu fabrico um buffer duplo. Então, um buffer logo na entrada, ou depois do fuzz, se a pessoa tiver um fuzz, a gente liga primeiro o fuzz entrando e depois ele vai para o buffer, estabiliza o sinal e aí um buffer na saída. Entendi, entendi. Entendeu? Mas a, a, a título de é, mercadológico, o True Bypass ainda está em evidência. Então você faz o um True Bypass muito mais por uma questão de apelo de mercado do que uma necessidade que você acredita que tenha que ser é, resolvida. É, atende os dois, por exemplo. Se eu fabrico buffer ou se existem buffers no mercado e existem, pode fazer todos os pedaços do bypass. A vantagem do true bypass é que se o pedal tiver algum problema eletrônico dentro dele, por exemplo, um pedal da Boss, se der um problema no circuito você vai para o bypass, você não vai ter o teu sinal passando, porque teve um problema no circuito. Um pedal true bypass, se der um problema na sua distorção, ela deu um problema no potenciômetro ou alguma coisa, você não vai usar ela, você desliga e o teu sinal vai passar direto, e você não usa mais aquele pedal. Okay. Em compensação, com a chave é mecânica, ela pode dar problema também. Entrou sujeira lá dentro, ou você pisa muito forte, ela pode quebrar e aí você fica sem o seu sinal passar de qualquer forma. Sim. Então, tem problema dos tá. dois lados. tá? É uma questão tá. do... O True Bypass, eu acho que foi um purismo instaurado na... quando, quando vieram os pedal... no, nos anos 2000. Meio que o True Bypass... E criou um novo padrão de mercado. Exatamente. Ok. Então, cara, vamos, eu vou fazer uma nova pergunta para você. Vou mostrar de novo aqui a fotinha, porque é uma pedaleira gigantesca. É... O que faz uma montagem de uma pedaleira dessa ser melhor ou pior, né? O que que o cara tem que se atentar quando ele monta isso aqui? E eu tava eu, eu questionei ele porque você vai pegando seus pedazinhos, você vai botando ele na cadeia e tudo mais. Uhum. Então o que que dá de problema? O que que qual que é o teu papel como um guitartec, né? Cara que resolve esses problemas de, de ligamento. Você já pegou tanta coisa, tanta bronca. Pioneiro no Brasil nisso aí, né? Foi o primeiro cara que começou, foi o primeiro guitartec do Brasil, né? Foi. Aí Primeiro que tá do Brasil, isso, isso, isso eu posso dizer que eu fui pioneiro. Então vamos lá. Hum. É bom, a primeira, a primeira o primeiro foco que eu tinha era organizar, deixar, deixar, deixar tudo organizado. E, e o mais rápido possível. Você lembra que às vezes tinha show com duas, três bandas, aí você tem que tirar o teu equipamento, o festival, né? Tinha festivalzinho, sarau, lembra sim, de sarau? Sim, sim. E aí, a banda acabou. Você tem que tirar o teu equipamento rápido. Imagina você ter seis pedais ligados, interligados entre cabinhos e fontezinha, tudo, e você tem que tirar aquilo. Você mete a mão assim, sai com tudo batendo, né? Sim, sim, sim. Inclusive, você falou que quando manda a pedaleira, quando o cliente vai buscar, você fica assim: ó, pô, o cara que é o, isso, rapaz? É o teste final. É o teste final <laughs> para ver se não tem mal contato. Isso não. Mas vamos lá. Primeiro seria a organização, é você minimizar. As conexões a gente colocaria em out, excepcionalmente se você tem o quatro cabos método, né? que você ligaria no loop do AMP, que a gente chama quatro cabos método, in, send, return, out. Mas vamos, vamos só no in, out. In, out você tem numa, num patch de conexão lateral. Ok, isso. Então você já não fica in, out no teu primeiro pedal. Aquele jack a gente vai preservar. Entendeu? Imagina, imagina você ficar colocando um cabo e tirando do jack depois de um tempo ele pode falhar. Ah, não, ok, ele, beleza. Entendeu? Então é evitar um desgaste do primeiro jack e do último, porque os outros vão estar interligados. Ok, ok. Tá. É... A estabilidade do sistema, né? Tá tudo ligado, os cabos sob medida. Você não tem, você não tem cabo que seria a organização. E todos os gadgets que você pode colocar nos periféricos. Seria um buffer, seria AB box, seria tudo. E tudo sintetizado ali firme, e fixo, para você despachar na época de avião ou de caminhão, etc. Então, okay. e, cara, eu, eu costumo falar que quem devia pagar metade do orçamento de uma pedaleira quando, quando o músico monta é o road. Porque, cara, minimiza o trabalho do cara. O cara, né? o cara vai abrir a tampa, tirar, vai plugar um cabo in, um cabo out. Espetou a fonte a fonte que já está alimentando tudo, um cabo de energia na, na tomada, e é ver se está tudo funcionando. Então, na verdade, o seu papel maior é um papel até mesmo físico, né, cara? Físico. é De deixar a estrutura fixa, é, poupando espaço. Aproveitamento de espaço é importante. Eu desenvolvi. É porque não dá para ver o detalhe na foto, eu também não trouxe para te mostrar. E eu já. E eu já passei isso, isso até na internet, depois de, de anos. O que, é que eu faço? Eu consegui diminuir a distância entre pedais. Hoje em dia tem uns cabos fininhos. Você já viu os flat cables que você coloca o pedal perto um do outro? Os cabos, O plug chato? É, eu tenho, eu uso nas minhas, mas eu não sei se é diferente do que você está. Não, falando. mas tem uns bem chatinhos agora. Antigamente ah, não tinha. O plugue tá. era. Apesar dele ser em L, ele tinha um centímetro e meio hum. de corpo para fora. Certo. Mesmo sendo em L. Então você tinha três centímetros entre pedais. Agora você consegue deixar de tipo assim, é isso? O, não, aqui é tá em falando, cima, né? Não, não, mas se fosse não, mas a na distância, lateral, eu, se fosse... eu consigo deixar um centímetro e meio de cada um é. É. cabo Entendi. que você está falando é aquele pancake, né? É o pancake, Exa exatamente. O pancake. Entendi. Mas quando é que. Quanto tempo tem o pancake no mercado? Cara, o primeiro que eu vi foi em 2015. Foi, foram os que eu recebi na loja que eu trabalhava. E aí tinha um kit da Technifort que você podia montar Sim. e ele já era com esse esquema do pancake, e tinha um outro que é uma marca George Sim. George, George Els. É, mas esse de montar, eles ainda tem a cabeça proeminente para fora. Mas, mas acho que o George e... Els já era o pancakezinho. Entendi. Mesmo. Entendi. Bacaninho. Por exemplo, a Santo Ângelo chegou a fazer um benchmarkzinho na Guitar Tech para saber como é que eu fazia os cabos. Ah. Eles vinham os cabos. Como é que eu faço o cabo? Eu pego, eu pego o plug normal, tá? Tiro a capa dele, entorto, corto e, e aí eu, fa eu faço um esquema de blindagem e de, de isolamento e eu passo uma fita borracha, uma fita autofusão que ela se funde, então você fica uma cabecinha de borracha, só que bem pequenininho exatamente na solda ali. Ah, entendi. entendi. Então eu consegui, eu consegui, por exemplo, se, se, se a gente usasse os cabos normais nessa pedaleira do Billy, essa aí devia ter 90 um metro essa pedaleira. Ela provavelmente ia ficar com 1,10, 1,20. A gente consegue organizar e juntar mais os pedais, entendeu? É deixa eu mostrar essa aqui do Tolstoy também que veio aqui. Gigante a pedra. realmente. Tolstoy é um cara que tá muito conhecido por usar, né? Cara, muita coisa até de hoje. Efeito, ele, né? ele é mestre dos efeitos. Ele, ele e o Billy, né? São referências de isso. É então tá aqui também é do Tostoy. O que tem de particular aqui. Essa que você foi pode falar? uma das primeiras também dele, cara, porque o Tolstoy, o Tolstoy Billy, eu acho que meio que cara esse esse voodoo esse voodoo vibe aqui é excelente, né? Esse e, cara, qual é a dificuldade aqui além da questão física, né, de você deixar tudo montadinho? Tem alguma dificuldade na escolha ou a escolha do, dos pedais? você que o, é o próprio músico que escolhe e você aceita isso de bom grado? É essa, opinião, o que será? Você... Essa pergunta é interessante. É, vamos falar de ergonomia, né? Posso deixar aqui fora para a gente pode, pode, tirar de pode, pode desorganizar, depois eu organizo de novo. Você lembra, né? Lembro. Uhum. Meu toque vai me permitir uhum. organizar tudo direitinho. Uhum. É, vamos lá: ergonomia. É, salvo alguns clientes em específico, vou falar, por exemplo, tem, tem cliente que quer, quer o crybaby do lado esquerdo. É, é incomum isso. Mesmo o cara sendo destro na guitarra, okay. ele ele fala assim: não, eu uso o Cry Baby do lado esquerdo. Mesmo que no, no, no sinal ele não esteja saindo. Prime... Vindo... Ex exatamente, não tem problema nenhum. A gente vai colocar o pet do lado direito, vamos rotear o cabo até o Cry Baby, que seria teoricamente o primeiro pedal, se ele fosse o okay. primeiro pedal da cadeia. E depois a gente vai para o segundo. Tá? Tem alguns clientes que falam: não, eu preciso desses três pedais aqui na minha frente. Se você pegar a pedaleira do Lulu, a primeira dela. Que eu acho que está aqui nessa foto, tem Ebert ah. e Lulu. Qual que é a do? A do Lulu é essa, essa aqui. Do Lulu é essa? Simples, é. é essa Lulu. foi a primeira pedaleira que eu montei para o Lulu, que não tem nada demais, porque era uma pedaleira SKB na época, que era moda. Você vai ver que a do Herbert também é SKB. Essa aqui é do Ebert? É. A do Herbert está aqui. Eles montaram essa SKB, ela já vinha com fonte. Eu não precisava fazer a fonte. O que, que eu fiz? Foi simplesmente uma edição de cabos aí. Fazer os cabos sob medida, okay. cabos bons na época, qualidade boa, e os plugs Sweetcraft. Agora você vê a curiosidade da pedaleira do Lulu. Por que, que os pedais estão tortos? Porque ele canta e toca. Então, eu fui no local do ensaio, ele colocou os pedais no chão, em cima da pedaleira, eu marquei tudo para manter esse, essa posição ergonômica Sim. do pé. Ele está reto, mas o pé do RotoVibe do Wawa entra aqui. Ó. O teu pé não fica retinho. Então, Me se já. o teu Crybaby está para a direita, você vai ter que fazer assim com a perna? Não. Já entra tá. assim. Mas você dá, então. Você já mudou a ordem de algum pedal para alguém? É, se me permitirem, eu faço. Eu geralmente faço aproveitamento de espaço. Porque tem pedais que, que, que permitem ficar mais próximos um do outro, mesmo não sendo o pedal da sequência. Ah, entendi. Entendeu? Então, eu, ó, eu falo assim: ó, eu consigo reduzir o tamanho da tua pedaleira se eu montar desta forma. Mas o cabo vai vir aqui, vai voltar, não vai fazer o caminho pedal, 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 pedal. Entendi. Eu vou com o cabo para lá, depois eu volto, ah. porque a ordem dos pedais tem que. A gente tem que manter uma ordem. Entendeu? Lógica sim, de pedal, drive antes do delay. Eu não posso sim. botar o delay. Eu queria depois falar só sobre isso para a gente fazer um corte bem bonito sobre qual é a melhor ordem dos pedais, mas vamos lá. Tá. Então, por exemplo, às vezes eu colocava um delay no meio do, do pedal board, aí as pessoas até ué, por que, que o delay está no meio? Ele não tem que ser o último. Eu falei, ele está sendo o último, ele só está posicionado no meio do board. Sim. Mas no cabeamento ele está como o último. Sim, sim. Entendeu? Então essas coisas são interessantes. Vamos lá, vamos, vou terminar de mostrar é, os pedais que estão aqui, as pedaleiras. Essa aqui é do Rafael Aguiar da Marisa Monte. Está aqui. Alguma coisa especial nessa pedaleira? Não, esse. Está é a Marisa Monte aí? É. Mas não é? Ah, não, a Marisa é Monte Mar... tá embaixo. Marisa Monte é embaixo. É. Ah, desculpa. <laughs> Marisa Monte o quê? é da Marisa Monte? É, quando eu ah, fiz a do Marisa. Billy... É, essa aqui, que ela usava. Do, esses dois pedaços são é uma gracinha, que era, era Gaia ela, é. ela tocava uma guitarrinha também, base, é, é, no show dela. Violão é. também, né? Violão também. Esse mas... aqui é o dela? Esse é o dela. mas Esse aqui não. Devia mas... ter outras fotos aqui. Essa... essa Essa é o começo dela, não lembro. Aqui acho... não é essa aqui, não? Essa aqui, essa aqui, essa aqui essa tá, completa. Tira, essa essa tá completa. tá completa. vamos mostrar então aqui a pedaleira da Marisa Monte. Quem acha que a Marisa Monte não manda os pedazinhos, tá, tá enganada a Marisa Monte com os pedaços. É, na verdade, dela. foi consultoria do Davi e do Billy pra ela, né, para montar. Ai. Eu acho que foi o Davi que, que <laughs> me deu os pedaços e falou: não, monta, a Marisa vai tocar a guitarra. Eu falei: tá bom. Então vamos lá. O que, que tem de especial aqui? Nada, né? Nada. Cara, esse roto... é um Rota Vibe que tá aí? É, desculpa, é um. Esse Rotosphere aqui, na época, foi esse é um Vibe. Cara, isso é um, uma Leslie, né? Qual valvulado, no... esse grandão do meio. O Grandão do meio. né? da ah, Hugs ah, então Ketner. É, é da Hugs Ketner. Rotosphere. Rotosphere. O Lulu usou Rotosphere. muito esse pedal. Tube. Ele... Tube Rotosphere. É. <laughs> ele, ele é valvulado. Cara, um som maravilhoso. Isso é raridade até achar. É, mas dá, dá para ver. <laughs> dá para ver que é uma raridade. Aqui tá o Davi Moraes também, né? Pô, pedaleira grande. Davi também montou. aí, gente, a tamanho da pedaleira Usava do Davi duas, Moraes. Né? Hã? Usava duas, é, ele usava. usava duas, né? Teve alguma dificuldade aqui específica? Encontrou algum... cara, alguma dificuldade no meio do caminho? Tem dificuldade até hoje. É, <laughs> é, é, é sempre complicado. O pessoal acha é. que é fácil, mas não é. É, cara. Tem, tem três pedaços de. de, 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 de um, é dois de expressão de uau, é isso? de não. Tem é, eu acho que os de expressão são pro mugue Fugger, né? Esses dois de madeira aqui. Você vê que ele tem um CA1. O CA1 da Bose aqui, o último, que é, um, que é a raridade também. Cara, tinha muita coisa aí. Muita coisa, cara. Nossa. E ele usava tudo, e, tá? E muito pedalzinho da Boys, né? Tudo. É. Tem uma hatch. Que são os melhores, né? E aí, ó, a polêmica aí. Vamos lá. Vamos lá. <laughs> Estamos gerando um corte aqui específico. Não é a Boys tua, não é o é é melhor tua, pedal, que por quê? Porque 50 anos no mercado? Sei lá. Mas por que você acha? Isso é interessante. Por que você acha que a Boys fabrica os melhores pedais? Cara, eu gostaria que um pedal meu daqui a... Bom, tem quase 20 anos, mas tudo bem. É 18 anos. É, eu gostaria que um pedal meu, depois de 40 anos, ainda estivesse funcionando. E eu vejo pedais da Boss de 40 anos de idade funcionando. Excepcionalmente, trocou um jack ou, ou a chave, às vezes, e tudo, mas, cara, a construção dos caras é primordial. Os, os efeitos em si, se você for pegar os os, os, os pedais da, da, da primeira fabricação, que são ícones, o c 2 o corozinho, o azul calcinha, né? os delays analógicos. Drive. O, o Super Overdrive, que é um clássico. O OD1, que era o overdrive, que tinha dois botões só, não tinha tone. Cara, são pedais maravilhosos. Circuitos teoricamente simples. Eles fizeram esse negócio do chaveamento eletrônico, né? Com buffer. Cara, eu. tem que tirar o chapéu. Os caras foram pioneiros em. em, em sei lá, em revolucionar o mercado da, do, dos pedais de efeito na, na época, né? E, e na época já fizeram uma coisa que até hoje não precisa ser modificada, né? No não. sentido de... Não, eu digo de durabilidade. Ah, sim. Não, é impressionante. A construção... Eu, eu postei outro dia na, no, no meu Instagram, eu peguei uma carcaça, eu já fiz muito recase de pedal boss, o cara quer tirar e botar numa outra caixinha ou... e aí coloca um boost junto, etc. Então, eu fico com as carcaças dos pedais. Eu coloquei na... Na minha casa eu coloquei a campainha, um pedal da Boss. Ah, eu fiz o é Pedrone legal. também, o Pedrone também fez. Ah, eu vi que ele eu... tem lá. Eu vi, eu vi. Entendeu? Uhum. Então você acha que eles revolucionaram tanto a questão da construção, da robustez. Principalmente a construção e robustez. O pessoal até hoje fala que Boys é tanque de guerra, né? Tanque de guerra. É, até mesmo as pedaleiras, né, cara? Também, também as pedaleiras. Eles mantêm esse padrão deles, né? E também você acha que em termos de. Era Japão, né, cara? Era Japão, né? Tudo deles é Japão até hoje? Não, eu acho que fabrica Taiwan, fabrica tem, tem, tem eles eles arrumaram China. Eu acho que não estão na China, eles mas é Taiwan sempre. Fabricam em Taiwan, né? Taiwan, a, principalmente. A, depois... Principalmente a parte de Taiwan teve uma linha que eles refizeram. Pelo menos chegou aqui no Brasil, acho que em 2015 ou 2016, que foi aquela linha Wazacraft. O Waza. Craft, que aí já era as reedições mesmo dos japoneses. A do, do, dos antigos Isso, clássicos, dos né? antigos, mas... E já com modificações também. Já claro, com algumas linha, modificações. Etc. E, se eu não me engano, esses eram feitos no Japão. Tanto que eles chegavam aqui bem, bem mais caros. Mas, principalmente, era, Japone... era Japão, os mais antigos... Uhum depois Taiwan, e aí conheceu a Azacraft. Esses, se eu não me engano, eles eram feitos exclusivamente no Japão e hum. mandados para cá. E, e tem aquela outra questão também, você está falando que tem muita coisa <laughs> que foi feita naquela época, que eles inovaram, foram pioneiros. É, por mais que as coisas tenham evoluído, né, tem coisas muito melhores hoje, tem muita coisa que a gente precisa, entre aspas, manter, porque foi o som original que hum. a gente tem de referência. né? Exato. Mesmo, você quer reproduzir você aquilo. Você quer reproduzir igual um amplificador, valvulado, Transistor, cara, era tudo Vavulado no início, então não adianta, você vai querer o um som igual ao do passado, né? Voltando às polêmicas do Kemper, do desses digitais é. de hoje em dia, né? Ele copia os clássicos. Copia os clássicos. Ele não tem o som dele. Cê, é. Você entendeu isso? Sim, então, sim. Mas você, quando eu falei que é sobre uh, até hoje a própria Boss continua fazendo a mesma coisa, mudou alguma coisa na, na, linha, de, na, na linha de montagem, não? Em componentes, alguma coisa? Na, ao longo desses anos? Mudou. Isso está isso sendo uma guerra hoje em dia. Inclusive, a gente está com problema de, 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 de componentes falsos, né? Vindo da China. Então, a gente, às vezes, encomenda muita coisa, monta o pedal e não funciona. Agora, a gente, tá, a gente tem um trabalho a mais hoje em dia que chega, o que você compra, até de São Paulo, ou, ou se você for em alguma loja de eletrônica, você tem que botar no testador e ver esse componente antes de você enfiar ele na placa de circuito e ter o trabalho de. Caraca. Então, um circuito integrado que você usa para uma distorção. Às vezes você montava e está esquisito o som, tá, tá não sei o quê, aí você vai procurando, é o um circuito integrado falso. Então, o circuito integrado falso ele tem tem dois problemas, pelo que eu entendi. Um, às vezes nem ligar a liga. Exatamente. O segundo, quando liga, estraga a qualidade. Som. Exatamente. Nossa, entendeu? Que bizarro, hein? Então, é. Obviamente a Boss não deve passar por esse problema, porque eu acho até que eles, eles devem fabricar, eles devem ter uma fábrica de. Não é possível. Mas o que mudou, eu, eu, eu não sei. Em que ano que mudou isso? Mas passaram a ser os microcomponentes, né? A nanotecnologia. Então um resistor que era PTH, que era um resistor grandinho assim, não GAMP grandes. O, o resistor normal ele passou a ser um um negocinho assim que você tem que trabalhar com pinça e com uma solda especial, Sim. etc. Ok. Entendeu? Então essa nanotecnologia é mais difícil para manutenção, é mais fácil para montar e mais barato. Ok. Então o pessoal reduz custo e tudo, mas é mais difícil para para manutenção, e a gente pode até falar disso sobre os pedais nacionais, né? Porque comprar pedais nacionais primeiro você vai ter o suporte aqui, sim, entendeu? A não ser que você tenha assistência técnica. Então, pedal da Boss dá um problema. Um pedal novo da Asa, aí, um pedal, pedal caro o Asa, dá problema e tá na garantia. Você vai ter que mandar para uma autorizada aqui ou em São Paulo, okay. no estado que você tiver. E, e aí, eu, eles provavelmente vão pegar a placa inteira e trocam. Eles não vão pegar aquele componente que deu, eles não vão achar o defeito. É muito mais rápido para uma autorizada, você pega uma placa, troca e devolve. Entendi. Entendeu? Mas essas trocas não impactaram no som. Não. Cara, há controvérsias? Há controvérsias. Há hum. Entendeu? Tanto que falam que um capacitor de uma marca tal, o mesmo valor de capacitor de uma marca tal e de uma marca Y vai dar diferença no som. Eu não acredito nisso. Você não acredita, tá? Não. Entendeu? Mas tem os puristas acreditam. É um negócio do true e do buffer. Se você fizer um teste às cegas, se eu colocar dois pedais iguais, eu, eu monto dois pedais meus, tá? Um tubeypass e, e eu faço um buffer. Se eu não te mostrar qual é qual, você não vai saber me dizer qual é qual. Mas o próprio Pedone veio aqui e falou, cara, se eu, você me, me dá duas gravações, uma com o Kemper replicando o Marshall JCM 900. Ou um original, eu não sei se eu vou saber distinguir, uhum, né? Exatamente. Ouvindo apenas, né? Os caras realmente chegaram num, num patamar muito incrível, né? Mas pode ser que tenha um cara ou outro que. Hum, tô sentindo aqui que tem uma pequena diferença, né? Vou, você conhece o Léo Amoedo? Claro, pô, monstro. São, são dois caras que têm. É, o Léo Amoedo e o João Castilho, tá? O João Castilho tem um ouvido absurdo. E ele é muito fuçador. Uhum. Tá? O João Caxilho ele se ele se ele achar que tem um negócio esquisito ali, que tem uma diferença em tudo, ele sabe e ele e ele ele detecta e ele e ele tenta corrigir aquilo, ah, seja com é? um técnico ou ele mesmo, tá? E o Léo Moedo ele jogava no computador, ele falava ó, oh, tem uma diferença aqui, esse cabo aqui tá tá assim, é, é... são bem atentos assim em relação é. a isso. Ah. É, você pra, pra, incomoda eles, né? Tem que mexer mesmo. Vou mostrar mais pedaleira aqui, galera. Tem a do Liminha aqui, é, baixista, Liminha, né? Essa aqui vai tocar baixo, né? Na época era para baixo, essa, pra essa baixo, era para né? baixo. Eles usavam fuzz, ó, um Fuzz, um Big Muff, um clássico, para baixo. Mutron também. Tem os boizinhos ali, Isso aqui é o quê? Isso é, um, isso é um envelope filter, Mutron, que chama. Mutron, nossa. Clássico é. também. Clássico. Tem envelope filter atrás aí, ó, de você, ó. Ketron. ah, o Ketron, é. é da Electro -Harmonics. Vamos lá, uh, Billy Brandão, já a gente já mostrou dele. Ah, é, o Billy Brandão, hum, você mostrou si, várias? Montei várias. Ele, ele às vezes trocava pedal, depois ele montava outra. Aí tava uma grande, ele fala assim, ah, vou montar uma menor. Agora ele está com duas. Eu montei duas para ele que, que ele, ele tem uma maleta que ele coloca uma em cima da outra e ele interliga as duas. Vamos lá, vamos passar aqui. Vamos ver só os, os dos famosos. <risos> <risos> ah, não que os outros não tenham é, não, uma relevância também, mas não. Tem mas uma não... conexão aí. Exato. É, vamos até aqui. Mas quem que tem uma, alguma. Ah, isso aqui, gente, eu vou mostrar para vocês porque eu tive isso aqui, cara. Eu tive essa pedaleira mid aqui, ó. Ela era só para trocar, tinham dois pedais de pressão bem legais, se você se o teu rack permitisse pedal de pressão, você programava ali no pedal é. de expressão. você queria volume num e controlar o delay no outro, ou, ou, repetição, ela, ela só trocava os programas, né, do rack. Isso, teve alguma que eu mostrei aqui que eu não tirei, cara? Só para depois a gente tirar as fotos dela aqui. Não, acho que eu tirei mesmo. Ah, vamos ver, mas o que, Tem muita coisa aqui, né, cara? Nossa, aqui já tava sem. Hein? É. <laughs> Fernando Caneca também, cara. Você conhece tá, Caneca? Conheço. Niterói. Também tocava com Marisa um Monte, ó. Cara, eu não tenho, por acaso eu não tenho, o Ricardinho veio aqui, eu não tenho as do, do Ricardinho, montei muita pedaleira pra ele também. É, porra, legal saber. Aí, ó, essa aqui é do Caneca, tem dois, esses pedazinhos são do quê, cara? Esses aqui, pequenininhos aqui. Cara, esse aí não é um compressor? Hum, eu não tô vendo não, que é marca que é esse aqui. Não é MXR, deixa eu ver. Não. O vermelhinho? Não, esses pequenininhos aqui, ó, esses dois aqui. Ah, esse aqui é um DOD, envelope filter, e o outro é um Juicy Box, também um, um drive da DOD. Ah, tá. Deixa aqui. Vou mostrar essa aqui do Renato, do Detonautos, que veio aqui também. Fiz LS Jack, dois Serginhos, Morel, fiz, Serginho. fiz muita pedaleira para o Morel. Vinícius Rosa fiz, só que Isso. não tem as fotos, né? Foi não tem? Do, do Morel e do... Eu acho que tem por aí, do Morel e do... Também o Renato aqui, cara, bastante pedal de, da, da Boys, tem cinco pedais da Boys. E era grande, né? Na época eu fiz. Ah, vamos lá. Engraçado que tanto o Renato quanto o Luizão aqui da Penélope usam os pedais da Dani Elétrico, né? Dani Electro, né? Ah, você viu o Luizão da Penélope? Eu não sabia que estava marcado aí. Ah, tá aqui, ó, Eu tá fiz aqui, também ó. do Rapa, né? Do, do Xandão do Rapa. Aqui, ó. Vamos ver mais aqui, cara. Estamos chegando no final. Do cara, Rio. O Sérgio Diab, olha a fonte dele. Essa fonte aqui, eu acho que ele tem até hoje, tá? Essa fonte tem, deve ter, sei lá, 20, 18 anos. Eu Nossa. fazia as fontes. Uh, um... Você fez essa? Cara, eu. Como é que eu me dei bem nesse mercado, na época, sendo pioneiro? Gostar que é fora da fonte. Tinha, na época só tinha aquelas fontezinhas da Boss. A fontezinha vermelhinha da Boss? Sim. Eu, eu tirei o parafuso e olhei para entender como é que era a fonte. Eu, eu não sabia nada de eletrônica. Então, estou falando aí em 94, 90, quando eu voltei. E aí eu falei, ah, um transformador tem... Aí eu estudei ali o circuitinho o que era e eu copiava as fontes da Boss. Só que o que eu fazia? Eu pegava uma caixa e colocava vários transformadores com vários circuitinhos da Boss. Da, da, copiando da Boss. Ah. E, e, e aí... Você não precisava ter mais o filtro de linha com várias fontes espetadas, como foi, por exemplo, a do Ebert que está com as fontes ali? Sim. Depois eu aprendi a fazer fonte. Então eu montava aqui, isso aqui é uma fonte. Foi um dos primeiros produtos assim, cara, a gente tinha dificuldade em achar caixas de metal. Fonte. Então tinha que montar nas caixas de plástico. É, isso foi um produto. Eu comecei a fazer produto nessa época em 98, 99. Entendi. Então, eu pegava vários transformadores e aí eu conseguia fazer para a pedaleira toda. Às vezes a fonte ficava escondida embaixo. Então, isso foi um gancho muito grande para otimizar a montagem da pedaleira. Você ganhava espaço, estava tudo sintetizado ali. Tem algumas aqui que não tem dizendo de quem é o é, dono. É, que eu... Acabou, me... tá. Acabou que. Foi... Eu, eu costumava anotar tudo né, e fazer o, o registro. Teve uma época que realmente congestionou lá de cliente e eu eu, eu cheguei a, a gente comentou antes né cara que eu tava num volume de trabalho muito grande e, e praticamente assim eu não parava era acabava uma começava a outra então não tinha tempo de fotografar eu perdi muito registro eu ainda tenho o pessoal reclama que a minha página antigamente tinha, tinha eu tinha um glossário lá com de a a z todos os clientes Ed Mota to, a gente, eu Sim. te mostrei a lista dos clientes cara eu fiz pra, praticamente todos os músicos Cariocas, JQuest, Skank. É, eu tinha tudo catalogado na página, mas era Dreamweaver na época, eu que editava a página e tudo. Quando eu passei, quando eu mudou para a WordPress e eu não domino muito isso, não tenho muita paciência com o Sim. computador. Aí eu comecei a jogar na mão de outras pessoas e, e foi saindo aquilo. Virou muito, uma página mais comercial do que, Sim. Do que institucional. né? Sim. E aí de venda e tudo, mas eu quero voltar. Já estou vendo um esquema que tenha um slide e tem um. Uma aba só para eu catalogar. Tem, tem tudo em computador. Acho que eu tirei digital, estão catalogadas lá. Entendi. As mais recentes, Cato tem... Marins, todo mundo. Entendi. Vou voltar em breve. É, isso é uma. Tô, ó, tô fazendo, tô fazendo a promessa aqui. Vou é, ao vivo, então vamos lá, eu tenho que cumprir. <laughs> e, cara, vamos lá. Qual é a melhor ordem? melhor não tem, né? Uhum. Qual seria uma ordem adequada dos pedais? Porque a galera bate muito cabeça com isso, né? Para um cara que quer usar bastante coisa como que você começaria a pedaleira? Pois é, você falou que não tem uma ordem certa é. e não tem mesmo. Tem uma ordem lógica. Uma ordem lógica, né? boa. Vamos falar ordem lógica. É, vamos falar de regra básica. Eu não posso usar um delay antes de uma distorção. Por quê? Porque quando o delay repete a mesma nota, dependendo da intensidade do delay, você vai dar um overload na distorção, ela vai embolar. Tá? Por isso que os delays são colocados no loop do amplificador. Aí tem gente que tem um amplificador que não tem canal de drive e fala assim, ah, eu queria colocar minhas modulações no loop do amp. Eu falo assim, não adianta nada, é melhor ligar na frente, porque o teu amp não tem drive, você só precisa do delay no loop do amp quando ele vai gerar um drive. Então, aí você coloca no loop que o delay vai ficar depois do drive do amp, né? Agora, fora isso, tem gente que prefere o envelope filter antes da distorção. Mas essa questão até mesmo de delay antes, tem gente que usa... Mas sim. é para estragar. É de propósito. É, eu Por exemplo. Já usei um tempo. Exato. Billy, quando você quer um efeito específico para aquilo, não é o normal. Não é o, não é o certo. Sim, sim. Mas se você quer fazer uma coisa inovadora, específica, sim. etc., tá pra tudo que certo. Fica mais molhadão né, o drive, mais, é, esse som mais emboladinho mesmo. É. Né? Mas, enfim, então, seria a primeira coisa que você colocaria na cadeia, logicamente. E eu, o eu, na... Marcelo? É, Marcelo, vamos lá. Vamos lá. Entrou a colocaria um buffer é, se não tiver fuzz, tá? É, por exemplo, eu prefiro, eu, Marcelo, prefiro fuzz antes do crybaby. Tá, vamos lá, vamos supor que o top tô... tenha tudo. Tenha tudo? Tenha tudo, vamos lá, tem, tem que Pô, botar na ordem. Vamos lá, hipoteticamente. <laughs> vamos lá, um buffer. compressor. Compressor eu coloco antes do crybaby, então não é logo no início. Ó, não é, é início, antes do Crybaby. Tá. Esquece o fuzz. O fuzz é sempre complicado, tá polêmico. Vamos, vamos, vai passar o fuzz. Vamos é, o um... fuzz a gente não gostou, não. É. Então vamos lá. Entrou, vai para um bufferzinho de entrada. Tá, bufferzinho tá? de entrada. Afinador, qualquer que seja. E do afinador vai para um compressor. Do compressor eu iria para o Crybaby. Ou se você quiser colocar algum drive ou distorção antes do Crybaby, para você poder ter duas opções. Se você tem duas ou mais distorções, você pode jogar uma sempre antes. Aí você vai ter uma outra textura de drive ou distorção é modulando com Cry Baby, tá? OK. Mas se você não tiver, vamos lá, a ordem seria é, buffer, afinador, compressor, Cry Baby. Aí você vai vir com tem gente que prefere botar, vamos falar do Marcelo, né? Ah, então é. eu colocaria distorções, modulações e ia pro amp. Então bem simples. Ou, ou distorções, envelope filter, modulações, e se a gente for falar de envelope também. Eu estou falando de efeitos mais tradicionais, né? Tá, entendi. Mas tem gente que prefere o phaser ou o chorus antes do drive, o trêmulo antes do drive. O, o, por exemplo, o trêmulo antes do drive, dependendo da intensidade da, da onda, você você faz o drive receber sinal ou não. Imagina quando você abaixa o volume da guitarra, o drive não fica mais fraco. Sim. Entendeu? Então você colocando o trêmulo antes da, da do drive, você está como se fosse mexendo o volume da guitarra, então o drive recebe sinal não recebe, então ele fica drive muito drive pouco drive drive muito entendeu? E se você coloca o tremolo depois, você está dando o drive e ele só vai modular o drive, vai ficar sempre cheio o som. Então às vezes você tem um efeito de trêmulo antes do drive mais legal. Entendi. É, são e, e tudo é experimentação, cara. Tudo é experimentação. Experimenta ligar teu, experimenta ligar o teu delay. Antes do, do drive e ver se você gosta. É, é você gostar ou não. Sim. O Billy, por exemplo, ele já. Ele, teve uma pedaleira que eu montei para ele que ele colocou um trêmulo, um delay e outro trêmulo. Porque ele gosta do trêmulo cortando a repetição do delay. Que aí você faz o chop, você está você com a cauda do delay, mas o, o trêmulo depois para todo o som. Você tem um, um som cheião, aí você coloca o, o trêmulo apertadão e ele para o som, e entendeu? Sim, sim. É, é interessante. Cara, é testar. Eu. eu... Você prefere, então, você, você também. É livre. É, e quando você diz que quando o cliente chega, até você tem né, a fama de ser mais durão com, com a galera aqui, né? Que... Viu, Luciel? <laughs> não é só você, é, não. Tem cara, cara é, tem a fama de ser duro. Às vezes as pessoas acham que você é mal educado ou, ou, ou arrogante, alguma coisa ah. assim. E, por que, que você. porque que a galera acha isso? É porque você. É, quando a galera chega com alguma coisa e quer bater o pé, quando que acontece esse tipo de coisa assim? A gente estava conversando aqui em off ah, aqui. É, né? A gente falou. É, <laughs> na verdade, é o seguinte: são, é, é uma questão de princípio até, na verdade. Se o cara chegar com uma coisa muito ruim e o cara vai investir, montar um sistema desse não é barato. Então o cara chega com uma coisa que às vezes não vale a pena, vai estragar o som dele, ou, ou não tem durabilidade, ou. A gente discutiu, né? Tipo, por que, que eu vou... Eu poderia ganhar esse dinheiro, né? Bom, dinheiro fácil faço. Vou montar ali, entrego, se vira aí. Só que aí é o jeito que se fala. Eu nunca tive muito ocupado, às vezes muito estressado e tudo. Às vezes você acaba dando, dando patadas. umas patadinhas. Tipo, cara, isso aí não é legal. Mas <laughs> eu não falava não é legal, né? Eu falava, Pô, isso aí é uma merda, cara. Não pode falar a palavra <laughs> aqui, né? não, Eu tinha falado no meu comandante lá uma vez, o cara voltou. Pô, bicho, o Marcelo me esculachou cara. Como assim, bro? agora eu te digo: muitos que, que aceitaram o meu esculacho e não ah. fizeram daquela forma, e fizeram da forma certa, alguns deles são meus melhores amigos hoje em dia, de 20 ah. anos de, de amizade e tudo. Porque entenderam que eu estava salvando o dinheiro dele, que eu estava preservando e querendo o melhor para ele, entendeu? Mas teve algum caso é, que você tenha recordação. Que... E o cara, eu sou brincalhão, o que, que eu fazia? Às vezes o cara chegava lá e, e, e músico é assim. Tem músicos e músicos, né? Mas a gente é muito de intimidade, de, é. de trocar, não sei o quê. Às vezes chegava um cara que eu sabia que era, que era conhecido de outro, mas não conhecia ele pessoalmente. O cara perguntava: ah, esse pedal aqui eu pegava, pô, isso aqui é um lixo e jogava na lata de lixo. Obviamente eu pegava depois e devolvia. Você ah. falava: isso aqui é um lixo, tipo, falando que o pedal é ruim, isso aqui é um lixo. Pá. É, e aí o cara se assustava eu falava, cara, brincadeira, pô, mas não põe não, etc. Mas, mas o primeiro impacto fica. Mas era, era uma, uma forma de brincar, talvez errada para a época. gente entendeu? Entendi. <laughs> e cara, você estava falando também sobre os pedais chineses. Hum. Tem muita coisa, às vezes, que vem com, com qualidade muito ruim. E como que você acha que isso também impacta? Pode ser um desses pedais que você fala, pô, cara, isso aqui não coloca que vai prejudicar, por exemplo, a cadeia de sinais. O que, que acontece? Não é, não é nem a qualidade muito ruim, né? Porque tem linhas e linhas na China. O que, o que acontece é tem muito pedal chinês desde aquela época, que não, eu não sei se era China, ou se, alguns pedais que vêm. Dependendo da produção, é, por exemplo, se, se a solda é feita em bandeja de solda, tudo, a gente tinha muito problema de, até em amplificador daí às vezes. Solda fria, solda partida, aí o pedal para de funcionar sem que refazer as soldas todas do circuito. Às vezes falta um pouquinho de cuidado na construção do pedal, não é que o efeito seja ruim. Não, entendi. Entendeu? entendi. Então, na, por exemplo, é, posso até falar a marca, porque é verdade, mas depois corrigiram. Mas tinha um pedal de delay grande com quatro botões, um verdão... Era line da Line Six. Cara, dava muito problema aquele pedal. E era solda fria. Entendeu? Então o cara chegava com aquele pedal e falava, Ó, vamos revisar, vamos refazer as soldas todas antes de botar na pedaleira. Porque eu já tinha montado quatro ah, ou cinco. Tem. Eu já tinha montado quatro ou cinco pedaleiras que duas semanas depois o cara ligava e falava: Pô, parou o som, o meu pedal de delay não está funcionando. Eu abria e ia ver, era solda, era solda fria. então Resolveram vezes, esse problema? Eles resolveram. Eu hum. acho que depois de um tempo... Eu resol... foi, foi uma série que saiu deles que deu problema com, cara, com muita gente. Eu não sei se era transporte ou se eram os que estavam vindo para o Brasil, eu não sei. Mas eu sei que, que uma época, esses pedais deram bastante problema. E era uma coisa simples. Qual que é mesmo esse aí? É o DL? DL4, né? DL4, é. O MM4, mas todos da linha. Todo. O azul também, modulação. Ah, também deu problema também. Todos eles, é. E era, era um negócio de construção, entendeu? Entendi. Mas por que você acha que eles optaram por essa soda free? aí? Não, não, não. É, é indústria, né? Quando você coloca na linha de produção tudo robótica, ah, não é uma pessoa fazendo entendi. a solda. Às é, vezes é a, a pessoa são é, os componentes. É, o cara monta os componentes, aí vai para uma bandeja e passa. Se você procurar na internet, você vê. É uma bandeja de solda que arreia a placa assim faz a solda e tira. Hum, Entendeu? Entendi. E aí, às vezes, aquilo pode dar problema. tá contaminado ali o. A, a, o cara, cara, não sei. Eu não sei te explicar, assim, exatamente o que aconteceu, etc., mas não, não era só esse pedal, tinha alguns pedais que davam. Aí o cara chega com um pedal, por exemplo, em super mau estado e quer botar na pedaleira. Eu falo, vamos revisar esse pedal antes? Vamos trocar o jack, vamos trocar a chave, os potenciômetros e, e refazer as soldas, porque esse é um pedal antigo e está enferrujado. Rio de Janeiro, né, pessoal? Morar na praia, a marisinha chega, é, chega até longe. onde a gente mora, tá é, longe, é. entendeu? E aí é só uma questão de preservar mesmo, de você não ter um, porque porque na verdade o pedal do cara da defeito no show, a culpa nunca vai ser do pedal dele. A primeira pessoa que ele xinga na cabeça dele é o Marcelo, que ele fala assim, né? É. Tá. Aí não, ele me sei, liga eu no dia. De certeza foi o último a meter a mão nisso aqui, foi o Marcelo. Voltou voltou dia seguinte do show, levou para lá e aí eu, eu mostro aqui, ó. Tua chave parou de funcionar do pedal. É, tem, mas tem algum caso emblemático assim que já aconteceu, que você possa falar assim? Não. Sem citar nomes, nem nada? Que você lembre alguma coisa assim? Tem, você provoca, né? Não, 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 você provoca. Casos de... <laughs> emblemáticos assim. A gente não pode falar <risos> nada em <laughs> Então vamos lá, vamos, vamos pular então. Vamos falar dos pedazinhos Vamos lá? Pedaisões, né? Vamos lá. É, bem, vou começar a cá, a, a gente achou isso aqui tão incrível, bonitão demais, né? Liga aí pra gente ver, pô, como que é, ligado? Isso aqui é o Overdrive. O <laughs> pessoal não entendeu muito, muito o Overdrive é <laughs> por causa de Overdrive, né? É, Overdrive. Ah, é verdade, Overdrive. Né? Então vamos lá, gente, aqui, isso aqui é muito, pô, é assim, divertidíssimo já. Mas só lembrando, isso aqui não é Guitar Tech, né? Tá, explica aí, o que que isso, isso aqui é? Isso aqui é uma empresa dissidente de três empresas, Par, é, parceria de três empresas. Eu, Pedrone e Marco, da Rockstage, okay. que fabrica caixas, né? E, Sim. E, eu não sei se você já ouviu falar. Sim. É, e o Pedrone fabrica, fabrica amplificadores e eu, e eu pedais e, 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 pro, e projetos de pedaleiras. Então, o que, que a gente fez? A gente pegou alguns pedais da Guitar Tech, que eu já tinha, e, e falamos, vamos fazer um, um pedal que seja otimizado, assim, o cara quer estudar, ou o cara quer, ter, quer ir para uma gigzinha rápida. Então, ele tem as opções de, de levar só ele. Isso aqui é um multi-efeito. Exatamente. A gente tem um multi-efeito aqui. Esse é o ovo da galinha, ó. Uhum. Ah, é. E aqui você tem um blend, um mixinho do multi-efeito. E aqui você tem 99 programas, ó. Selecionou, apertou. Ah, eu não seleciono aqui no pé, porque a gente simplificou o máximo. Entendi. Entendeu? Então, por exemplo, ah, eu vou escolher aqui o programa 15, é um reverb, 16, 15. Eu tenho um reverb aqui. Tirei o reverb, entrei com o reverb. Aqui tem o, tem o QR Code que você põe no celular e você sabe. Depois você decora, depois do tempo, né? Então de, de 1 a 30 é reverb, do 30 não sei o que é modulação, depois você tem sim. pitch, você tem tudo. Cara, que isso aqui é uma ferramenta maravilhosa. que Você está você com um pedal de drive aqui, você está com um boost fixo de sinal, a gente não tem volume para o boost. Ou você tem lá dois dB a mais que dá é só para dar aquele sim, sim, pontinho sim. a mais. E você tem um multi-efeito aqui, que você tem vários efeitos para selecionar. Então, essa é uma ferramenta prática, estéreo. O som estéreo fica maravilhoso. De que ano que vocês fizeram isso? Cara, isso tem, tem um ano. Ah, muito recente. Recente, recente. A gente juntou e falou: ah, vamos fazer um, um negócio. A gente fez. Eu não consegui trazer aqui porque eu estava sem nenhum módulo. A gente desenvolveu os pedalboards, tem um monte de pedalboard vendendo de madeira, ou de, ou de metal e tudo. A gente, se você entrar na, na página da Trivela. Trivelleffects.com ou .com.br, te digo já. É... A gente desenvolveu um pedalboard modular. Então são placas, são chapas perfuradas tá? de, de 30 por 15, que você aparafusa elas. Então é como se fosse um lego, a gente chama de Legoboard. Entendi, entendi. A gente dia. consegue ter uma profundidade de. 30 centímetros, mas você vai estendendo ela. Legal, legal. De 30 em 30 ou de 15 em 15. Então você tem 30 aqui, você pode pegar uma de 30 por 15 e colocar assim. Entendi. Então você fica com 45, 60. Saquei, saquei. Entendeu? Maneiríssimo. Então você. Ah, tenho poucos pedais, comprei 30 por 30 por 30. Ah, comprei mais dois pedais, você compra mais um móvel. Sim, logo. entendi. Entendeu? É... Esse aqui vocês vendem onde, esses aqui? No, no site da Trivela. Trivela ah. Effects. Quanto é, você sabe? Cara, é barato. É barato, deve estar. Tá... Eu acho que mil e pouquinho. Mil e cinquenta, mil Tem G. Esse aqui também é mais ou menos a mesma coisa? Mesma coisa, mesmo preço os dois. E aqui tem tem drive também, né? Aqui, eu, aqui seria o meu Mad Bull da Guitar ah. Tech, que eu joguei okay, aqui Mad dentro. Um, um dos pedais da minha linha, o Mad Bull. E ali é um fuzz da Guitar Tech, o Ovo. E eu, aqui não tem o Mad Cat não, né? Não vamos fazer, estamos preparando a versão com o ah, é? Legal. Você gosta do Mad Pô, é, então lógico, né? Por que, Magic... que eu não trouxe, então? Eu te dá o. Ah. Eu, te dá... eu achei que você ia se dar melhor com o equalizador, pô. Ah, então, porque isso aqui foi um presente para mim. Mad Magic... eu... fez 18 anos esse ano, né? É mesmo? É. Caraca, que legal. Coisa linda, vai falar desse aqui também. Vamos lá, vamos, vamos passar pro Fuscão aqui. Fuscão. Aqui, ó. O Bush está fritando ovo, tanto que o Bush é fritar, né? Quando você ah, quer fritar, ah, frito o ovo e aqui acende o pintinho. Mas o Fuscão é mais interessante. Esse design todo foi feito pelo Marco da, da Rockstage. E a parte, de, a parte aqui do mixer da, do Destiny. Isso aqui é muita onda, né? Você sacou que é um cachorro? Você sacou que tem um pastor alemão pilotando o Fusca, né? Ah, não tinha percebido, não. É, aí ah. tem a história dessa. A história Acho desse pedal tá na página também, você pode ler a história toda. Ah, é? O pastor alemão, o Volkswagen é alemã, né? Ah, tem a entendi. história toda, o, era, o, era o cachorro, era um pastor alemão do mecânico. Ah. E aí fugiu com o carro. É bem bem interessante a história, <laughs> que, que foi o Pedrone que, que desenvolveu a história. Desenvolveu? Bem legal. Então vamos lá, isso aqui é só fãs mesmo? Esse aqui é um fã. Ok. Que você tem um ajustezinho de baias aqui, né? Só para dar aquele fuzz mais podre. Aqui você tem o boost. Aqui tá pastor, pastor e pinter. É o pinter grita <laughs> mais. É pincher, é. Né? <laughs> ah, o, o pinter então é mais, mais gritado, né? É. Ok. E aqui você tem o mesmo DSP do outro você tem aqui. Selecionou o efeito. Dá para ver aí, Mitch, galera? Nessa aqui? Deixa aqui. Ah, para essa câmera aqui, né? Trivella Effects. Aí deixa eu mostrar o outro agora. Isso foi uma, foi, foi uma marca de compromissada que a gente fez. A gente não tem compromisso em vender, né está vendendo bem. Só que só que a gente faz é, a gente fez por prazer. Tipo, ah, vamos tanto que a gente é, o Marco gosta muito desse negócio de comics e tudo. Então a gente ah, vamos fazer um visual diferenciado, entendeu? É bem legal. Eu acho eu acho interessante. É, agora fala do, do equalizador aqui, que eu achei bem interessante isso aqui. É, eu pensei no Matheus, porque ele é mais jazz, né? E, e tudo, eu falei, pô, vai mexer com as frequências ali? vai Às vezes, está tocando distrato, e, e aí quer tocar um jazzinho mais, mais médio. Extrato tem menos médio, né? ele põe um canal ali regulando com o médio de uma semiaacústica e um pouquinho mais de ganho, vai ter o som de semiacústica. Mas é, é um duplo equalizador paramétrico, é um canivete suíço. Você pode usar antes do drive para mudar a textura que vai entrar no drive, né? empurrar mais o drive tudo, ou depois do drive para você fazer as equalizações que você quer. Ou, ou na tua pedaleira, por exemplo, são canais independentes. Então você pode escolher um canal para acertar um som que você queira, menos médio, tá, tá usando um amplificador que você não gosta. Ah, fui para um show e tem um tem um Marshallzinho pequeno e tá falando pouco grave, não sei o quê, você põe um pouquinho mais de médio grave, dá um corpo ali no, no amp. É, é, um canivete isso, para você ajustar frequências de médio grave a, a médio agudo, né? E onde que a galera compra isso aqui? Guitartec.com.br. A Guitartec tem todos os seus pedais, né? Todos, toda a que, linha. que é o, que eu é Suzequil é lançamento, foi agora a gente está em 23, né? Isso. Eu lancei final de 22. Tá, aí você tem um, um antológico Ma Magic o antológico Mad Cat. Mad já está fazendo 18 anos 18 agora. 18 anos. Eu estou com uma versão para lançar dele, estou atrasado, tinha que ter lançado semana passada. Mas as caixas estão prontas, eu vou fazer uma versão antológica do Mad Cat. 18 anos, né? A maioridade. Ah. É uma caixa maior que vai ter dois suítes, ele vai ter um. Eu já tinha um Mad Cat com um Bush, Boost, né? Mas o Mad Cat, ele vai ter o Suzequio, um canal de Suzequio nele que aí você pode brincar, fazer um MediCat virar um Tube Screamer ou tudo, porque Pô, só com as era... frequências médias você consegue ver o corte de, o corte de, de frequência média que você quer. Entendi. E, e a gente brinca muito com os circuitos de drive nisso, né? As frequências graves e, e, e média que você altera um, gra... um drive, né? Então a gente modifica pedais justamente para isso. Eu pego um Super Overdrive, faço a modificação dele, ele fica com mais punch, mais, mais drive e mais grave. Então ele fala mais gordão. É, eu, eu, eu gosto do, de, de, dessa aquecida que dá. É, mas, mas quais são as pedais mais que você fabrica, além de, do. O Kaizen, o Kaizen foi uma, foi uma surpresa ótima. Ele, a gente chama de Dumble in the Box. Né? In, in a box o, o Mad Bull seria o Marshall in a Box. Mas esses termos que a gente dá, não é porque ele é um circuito de Marshall dentro ou não é porque ele é um circuito de Dumble dentro. É só porque ele remete ao som, dependendo da regulagem que você faça, ele remete ao som. Daqueles amplificadores. Então, Sim. o Kaizen é um, low, é um low gain que você consegue, se você tirar o, o volume da guitarra, ele fica limpinho, se você aumentar, ele vem ele vem um drive, você consegue fazer essa nuance nele. O Mad Bull já é um, uma distorção JCM900. Assim, vai botar, um, botar um do lado do outro, vai soar a mesma coisa? Não, mas ele lembra muito aquele tipo de distorção, Sim. o roll-off da distorção, a, a pressão, entendeu? Sim. Então, por isso que chama Marshall in a Box, que o pessoal fala, ah, o, o Miab, né? Marshall in a Box. Ah, a, okay. a, a sigla é Miab. E aí, você vai ver um monte de fabricante colocando Miab ou Marshall in a Box, que remete, ah, que, que entendi, é tipo o timbre entendi. Marshall, entendeu? E você tem mais algum outro? Eu tenho o Mad Bug, que remete ao, ao Mesa Bug. Ok, Mad Bug. E já é mais high gain, que seria o Rectifier, né? É um, é um pedal que eu não gosto de vender, ele. Eu não sei tocar high gain. Então, mas você não gosta de vender? <laughs> não, eu, eu, eu não sei vendê-lo, né? ah, Eu não tá. sei, é, tipo, ah, ah, vamos testar e tudo. Põe para o cara testar. Eu geralmente não demonstro, porque eu não sei tocar aquele negócio de é, drop D ou, ou Sim. entendeu? sete cordas e tudo. E é para galera que gosta de tocar pesadão, Entendi. né? Isso aí é isso é, é pro metal. É. O antigo Matheus é. né? Talvez eu mande um pro Ney se ele quiser. Ah, não, mas o Ney não é. O Ney Quinhoneiro, eu vi o, ah, o podcast dele. o Ney, ele. ele... Quem é que foi pra t... tocar o metal? Não era ele? Ney? Não, foi o. Hum, não, é o Ed. O Ed Garcia. Ah, foi o Ed. Eu tava assistindo o Ed ontem, então. E foi isso. isso. É, foi o Ed Garcia. Ele tem... ele toca sete cordas e tudo mais. Foi, foi isso, foi isso. isso. O metal aqui veio o Marcelo Barbosa. E isso. Ed Garcia e também o do Fruto Sagrado, o. O, o Bené. Ben, ben, é, Maldonado hum. também. Acho que é isso, né? Do, do, do metal, né? É, é que eu. É. É. Mas então é isso que você tem de produto. Não, tem o delay, delay digital simulando analógico. Ah, é, eu não sabia que você tinha delay, não? É. é Qual é, é o nome? Chama Echo. Echo Vintage Delay. Entendeu? É simples. <laughs> é, três, quatro botões, eu acho. É, quatro botões. É, e ele tem aquela cauda que vai deteriorando, né? Imitando o analógico, imitando o DM3 da Boss. Só que ele não é analógico. Ele é, ele é um circuito digital. Okay. Entendeu? Mas que a gente consegue fazer a sujeirinha do. A sujeirinha do, da, da fita, como se fosse Sim. um delay de fita, né? E, e, de, e a degradação da cauda. De, de que ano você lançou ele? Ah, isso foi em 2016. Ou 17. Você que faz os projetos, desses pedaços de delay, por exemplo, que não é a sua especialidade. Não, né? Cara, a maioria dos projetos a gente pega na internet ah. e, aí, e aí reformata eles. Ao, ao teu gosto. É como você pegar uma receita de bolo na internet, mas você falar, eu gosto dele mais doce, então vou botar um pouquinho mais de açúcar. E, você, e é, é você assim. que faz a sua modificação mesmo. Sim. Ah, tem... aí é o meu ouvido. Não aí, é, você aí não é... tem um engenheiro... Não, aí, aí foi o que eu aprendi. A gente conversou, né que eu sou autodidata na, na eletrônica, Sei, é. não fiz nenhum curso profissionalizante nem nada, mas a gente aprende, ao longo dos anos claro. a gente aprende. E uma coisa que eu sempre fui, você mostrou o meu hack aí, né? Eu nunca fui um exímio guitarrista, mas eu sempre fui um exímio é, tirador de som de equipamento. Que era uma coisa que eu adorava. Então, eu, eu estudava aquilo e tudo, sou fã do, do Lucáter, né? Então... Não, mas assim, você está falando que nunca foi um, um guitarrista é mentira, porque eu sei que você toca bem, eu já vi você tocando. Porra. Eu, as tá poucas bom. coisas que eu vi você tocando, eu, eu vi é. que você tocava bem. Mas vai lá. Beleza, é. vira a página. É. Então, com, com o timbre, eu sempre fui muito focado nisso, eu sempre soube onde eu queria chegar. Então, então, eu pego um super overdrive e abro ele, eu sei que ele tem aquele timbre clássico dele, você começa a colocar umas chaves e alterar algumas coisas no circuito, e eu chego no som que eu gosto também. Eu gosto do som dele clássico, mas eu, eu gosto mais desse aqui, porque, como você falou, você gosta um pouquinho mais de grave, trabalhar com os graves e tudo. Então, é, são ferramentas que você adquire ao longo do, do, do tempo para melhorar. Então, então, digamos assim, que eu, a minha linha de pedais, eu estou vendendo para você... O meu gosto pessoal. Entendi. Vai ter gente que não vai gostar. Você né? não, não é obrigado ah, ah, Aquele pedal eu não, não gostei, beleza. Porque eu fiz ele para o que eu gosto ali. Sim, entendeu? Tem jeito, tem jeito. E aí, por que, que você acha que o Mad ele é tão popular assim, cara? Cara, o Mad ele é um dissidente do Rat, né? Do antigo Rat Proco, o primeirão. Ah, okay. Ele usa o mesmo circuito integrado do Rat, o LM308. Que, que ele fala um grave muito bonito. Tá? E aí, você mexe nas frequências de grave e agudo. Ele não é uma cópia fiel do RAT, lógico que não, né? porque eu, eu alterei muita coisa. Mas o, o coração dele é do RAT. E o RAT é um pedal ame ou odeio. Né? Tem gente que odeia o RAT e tem gente que adora o RAT. Uma das coisas que eu descobri no RAT original, que eu fuçava ele, é que ele dava uma lama no, no grave. Ele, ele, ele quase que fuziava no final. Né? Sim. Porque ele usava um, um potenciômetro de 100K, então quando você abria muito ele, e o controle dele de, de, de tone era inverso, né? Você era anti-horário, era agudo, e ah, horário era grave. É, entendi, entendi. É, e que é uma besteira, só você trocar a perna do potenciômetro, mas eles deixaram daquele jeito, e marca a registrada deles. E, mas, por exemplo, uma modificação para o RET, para quem tem RET, se você tirar o potenciômetro de 100K e colocar um de 50K, ele perde aquela laminha, ele não vai. Até o fundo, você continua com uma distorção boa e você perde aquele fãs <coughs> Tem gente que adora aquele fãs Entendeu? Entendi. Aí você fez as modificações que você tinha interesse e, e mas eu fiquei curioso. Você sabe quem foi colaborador do Madcat? Ah. Vinícius Rosa tocou ah, várias vezes Rosa no Cat. também pô. Foi e teve mais alguém. Não sei se na época o Léo Amoedo também, se eu já conhecia o Léo em 2002. Que a gente começou a desenvolver. O então eu estava me... aqui nessa época. É. Hum. Eu acho que ele e o, e o Vini ficaram fuçando o pedal. Ó, eu acho que falta um pouquinho, não sei o quê. A gente foi ajustando e, e chegou no ponto, entendeu? Ficou com tempo nesse, nesse processo aí, você ah, lembra? Não, rapaz. Pô, nego rato, né? Levava para casa, tocava. Ah, dois acho. dias depois. tá Pro Music todo dia ali, né? A loja de Copacabana. Não sei se você frequentou, porque você era. Isso aí, é, entendeu? É, é essa, é pro Music, né, cara? cara? Pois é. Tem que chamar o Maurício aqui, cara. Os Carpelli, vezes, Pô, ele né, tem cara? várias histórias. Para contar, é, porra, pô. e é um cara, você vai morrer de rir. um cara, gente boa demais. Mas, resumindo, a Pro Music era um, só para quem, não, pra quem é. não sabe, em Copacabana era o centro musical ali, onde todos os músicos iam todos os dias para se encontrar. E tinha um café do lado, que a gente saía, tomava café e tudo. Então, eu tive a brilhante ideia, numa época da Guitartec, em 2000, eu aluguei uma loja lá e abri Guitartec no prédio da ProMusic. Não, não no mesmo andar um andar acima. Cara, que eu lembro disso. Um andar acima. Cara. Eu lembro disso. Eu fui na tua loja uma vez. Não chegou uma época que, que eu, que eu fui tinha guitarra lá, eu lembro, cara. Foi bem tratado? Cara, deve ter sido que eu não fiquei traumatizado. <risos> <risos> eu tenho eu, eu tinha a guitar Tech aqui, que tinha o Rodrigo, que era luthier, e depois eu aí tinha um um curso de inglês, né? Comum, sabe? Comum, tô ligado Tinha do lado. E, a, e eu não consegui. Eu queria que o Kumon saísse dali para eu pegar as duas lojas, né? E a loja seguinte vagou. Aí eu aluguei a outra loja e abri uma loja de instrumentos com o Guto. Você conheceu o Guto? Não, a que era da Pro Music. Argentino sabe tudo de Fender, número você dá o um número de série. Ele fala, essa é do ano tal, essa, mas foi a, a mulher do Fender que montou. Ah. E, cara, ele sabe tudo de Fender e Gibson. E a gente montou uma loja top só de instrumento usado, mas só de, assim, de 20 mil para cima. então e ficou, e ficou maravilhosa a loja. Ficou um tempão. A gente fez workshop lá também. Billy fez. Teve... Não sei se o Léo fez. Mas, cara, está bem legal. Foi, foi Deu uma época... certo a loja? Deu certo. Muito boa. E você fechou depois? Depois fechei. Aí vim para barra. Ah, entendi. Cara, é engraçado porque eu fui na Guitar Tech, mas não mas nem me liguei que era Guitar Tech. E assim, como eu era de Cabo Frio... Hum e vir para Rio não era fácil ah, assim sim, né era. eu vim uma vez por ano no Rio e eu lembro cara que quando eu entrei a primeira vez na pro Music. na Pro Music cara visualmente aquela bagunça é poluído né é com método um monte de coisa cara e assim, muita gente e muita gente e aí qual era o truque Você sabe como é que eu comecei a vender pedal eu tinha um amigo que a gente descia na Pro Music aí cara tinha muito pedal assim tipo Boss E2, todas as raridades, DD2, DM3, não sei o quê. O nego chegava lá para botar consignado, ou, ou, na verdade, já era da loja, não sei o quê. Eu falava, Maurício, dá esse pedal. A gente levava... Chegou a ser no oitavo andar a Guitartec, a primeira. A gente levava para o oitavo andar, limpava o pedal, eu abria o circuito, refazia todas as soltas, a gente dava que nem carro usado, né? Você pega, dá uma guaribada geral, deixa lindo, lindo, maravilhoso, e a gente vendia. Só que a gente não pagava o Maurício na hora. A gente falava, Maurício, anota no livrinho. Você lembra que o Ricardinho Badinho falou que tinha um livrinho? Que, que o Maurício <coughs> anotava lá? Anota no livrinho. Então tinha lá, Marcelo, Guitar Tech, estava lá. Aí eu pegava cinco pedais. A gente, pá... Aí vendia os pedais. Mais caro. Mais caro, óbvio. Aí descia e falava, Maurício, faz um desconto aí no pedal e tal. Aí ele ainda ele abaixava o preço e a gente pagava tudo para ele. Cara, começou Cara, assim a loja. Meu bem, bem legal. Bicho. A gente se vira nos 30, né? É, mas eu lembro que entrava lá, é, para mim era uma realidade que eu nunca tinha vivido, porque em Cabo Frio não tinha uma loja maneira e era um ponte, né? É. Você via um monte de gente tocando aquele som embolado. Acho né? acho que tem mais de 30 anos só, pro Music, tá? E ela tá no mesmo lugar. Eles mudaram dali da Siqueira com Barata, eles foram para Nossa Senhora numa cobertura. Diz que tá... Eu não fui lá ainda, né? Porque eu não saio mais do. Recreio Barra, não sei é, quem muda para cá. Quem muda para cá não quer sair mais. <laughs> não né? quer sair mais, né? Fala em mal do recreio, fala em mal da barra, mas muda para cá para ver o que é, vai acontecer. não tem é melhor, pô. Entendeu? Aí não fui lá, eu tô devendo uma visita para ele. É, e, tá, e estão, continuam bem firmes ali, Tudo né? Bem. Porque a loja também é de instrumento deu uma apanhada também, né, cara? Deu, é, levou. Eu fechei, eu fechei por causa disso. Quando eu vim para barra, eu inclusive abri lá no Citar. Você lembra que você fez um benchmarkzinho de, de localização comigo, né? Você Isso, lembra que você lembra Lembro, lembro. Oi, Marcelo, ser. como é que estão as lojas aí? Não sei que. Eu tinha acabado de mudar para lá. E aí, e aí você abriu do outro lado da rua, que era onde eu queria ter aberto a loja. Porque eu, eu vi aquele shoppingzinho da Starling. Sim. E, e eu não sei por não tinha nenhuma disponível na época que eu fui ver. Ah, não tinha nenhuma loja, é, né? E eu, eu, eu não queria alugar, eu queria comprar. É, porque eu, tava, eu precisava comprar o, o, o imóvel. O imóvel, é. E aí. E aí resumindo, o que, que a gente estava falando? Não, eu, não, eu não. me perco. É, eu falei sobre a questão de, de loja de instrumento tá, apanhando. Ah, sim. Né? Eu, abri, eu abri loja de instrumento na, no Citar, na Barra, e, e as oficinas, em, dois andares, embaixo e em cima, o embaixo e eu em cima. Cara, durou, durou um ano e pouco. Aí começou a vender tudo pela internet. Então você abriu a Guitartec aqui na, lá no Recreio, na Barra, em que ano foi? 2014. 2014, foi um pouquinho antes de eu... Eu fui para lá em 2015. Uhum. Você tava, tinha acabado de ir para lá, entendi. E você fechou em? Eu saí agora, tem quatro meses. Ah, até quatro meses atrás você tava com ela aberta, cala, então... Cala. Ah, entendi, entendi. Cara, tem uma história bacana com o Marco, tu, Marco Túlio, né? Do JQuest. Quest, conta aí. Que eu sou fã, né? Bom, naquela época eu... eu... Eu tava montando para todo mundo, Lulu e tudo. Então, eu não sei como é que chegou em Minas, mas eu já estava conhecido, conhecido, né? Tipo, no meio musical. Sim. E aí, eu recebi uma ligação do Road, do Marco Túlio, do produtor, falando que ele queria montar um sistema e tudo, e se ele podia me ligar. Isso era com hack ainda, ele usava? Do cara, todo é. O Marco Túlio usava um geladeira, geladeira enorme, que é o esquema de caminhão, né? A facilidade estava na época do patrocínio da Fanta deles. estavam eles estavam, porra né bombando e e cara o cara me ligou combinamos só que cara os caras estão fazendo muito show né eu lembro que ele, eu eu lembro eu não lembro eu virei noite fazendo o equipamento dele porque eu acho que ele tava e vinha fazer um show no Rio depois eles iam para algum lugar o Rody ia ficar depois o Rody saía com o equipamento eu tinha assim tipo três dias para fazer o a ah, já que a gente vai estar no Rio vou deixar o equipamento Cara, eu montei, era um hack monstruoso. Eu tive. Se ficar apavorado, né? Olha a responsabilidade. Por mais que eu já soubesse o que eu estava fazendo e tudo. Deu um gelinho, deu um gelo. Deu um gelinho, deu um gelinho. O hack, tamanho do meu, né? Eu... Já tinha montado vários. Sim. Lulo Santos e Ebert, eu montava uns pequenos. E, e tem até a história, esse negócio de história de feio que você falou, eu tenho até a história do Ebert Viana também, eu conto já. Vai, ah, conta aí, <laughs> depois desse. Do Marco Túlio, eu montei o sistema dele. Eu acho que era o Beto que era o hold dele na época, eu não, eu não lembro. Montei o sistema dele todo, o hold levou, o Marco Túlio me ligou depois, acertou tudo direitinho. Mineiro chora um pouquinho, né? O... É, oh, oh, oh. os <laughs> dinheiro <do> choraram, <risos> <mano>. <risos> Não, cara, o amor de pessoa, cara, que tanto o Marco Túlio quanto o Samuel. E aí o Marco Túlio logo em seguida falou: "Ó, oh, o equipamento vai chegar, vou fazer show". Eu acho que era em Curitiba. E ele falou: Eu queria. Você tem como vir? Eu pago aí. Você me faz um, um orçamento para você vir aqui e acompanhar, porque eu quero que você passe tudo para o Road e para ver o equipamento funcionando direitinho. Se der alguma treta, ele resolve. Se der alguma treta, você está aqui e resolve. Eu falei: Ó, está testado e aprovado, realmente está viajando. Foi de avião, eu acho, na época, porque o caminhão já tinha ido. Então ele mandou a passagem, hospedagem, não sei o quê. E aí fui para lá fiquei três dias aí vi o show maravilhoso você vê a produção né é. cara desde o eu fiquei desde a passagem de som até até o é. horário do show vendo tudo para palco monstruoso com aquele coisa mais linda cara e aí você vê a multidão é emocionante né é. ficar fica arrepiado assim eu já toquei para muita gente cara já toquei para mais de 20 mil pessoas, assim, em eventos corporativos, tá? Sim, sim, sim. É emocionante, mas pô, você vê uma banda de, de evidência, sei lá, qual era a música da, é... da época que... Levanta num outro nível, né? Conexão. Pô, com... A galera é. pulando. Cara, deu tudo certo, mas você vê o um nível de profissionalismo do cara. O cara investiu um dinheiro ali pesado no sistema. Tudo bem. Gente, estamos falando de uma, de uma galera que tá, que tá bem de grana e tudo. Não é todo mundo que pode fazer isso. Né? Mas o cara, no nível da banda que ele, que ele tem, é o mínimo que ele tem que fazer é isso, é ele preservar para que dê tudo certo, né? Sim. E ele já investiu o um dinheiro ali, por que não investir um pouquinho mais e me levou para acompanhar o. E, cara, deu tudo certo, graças a Deus, mas foi uma experiência interessante que eu achei o cara comprometido com, com ele mesmo, né? Tipo, eu quero que dê tudo certo. Eu, eu também acho que ele, ele, tipo assim, cara, deixa o hold entender aqui o que, que tá rolando, porque você dera uma treta no meio do nada, o hold resolve. Eu, sabe o que eu me senti na época? O Bob Bradshaw. Da, da época, né? É por isso que o passou a ficar brincando. Ah, o Bob Bradshaw é o Nacional, o Marcelo Coelho é o Bob... Você sabe quem é o Bob Bradshaw? Não, não sei. O Bob Bradshaw, ele tem a Custom Audio Electronics. Cara, eu sou fã do cara. Ele fez os primeiros hacks do Lukáter, do Dan Huff, do, ah. da galera toda. E, ele, e ele, ele é que criou os chaveadores. Ele tem aquelas pedaleiras monstras com vários loops e tudo. Fez The Edge, fez uma galera. Muito, muito... Cara, todos os... John Mayer, todo mundo... Não sei se ele fez o mesmo, mas ele fez, cara, todos os, os, os grandes daquela época, de, década de 80. E aí o Lucáter teve essa brilhante ideia, lógico, nos primórdios. Virou, e falou, o cara, montou meu sistema, cara. Eram duas geladeiras de rack, era chaveando o cabeçote, tudo. Eram sistemas. Eu, eu trouxe um livrinho aí que tem os um sistemas de cabeamento de alguns. Sabe aquela livrinho de capa roxa, aí depois você dá uma olhada, se tiver alguma interessante pra você botar. Que eram as revistas que eu lia, né? Na época, pra ver o, o, o roteamento de sinal dos hacks Sim. e tudo, ligação de caixa. Revista gringa, né? É. Então, o Lukáter chamava o, o, o Bradshaw pra, pra viajar com ele. E, tipo, deve ser uma onda, né? Tipo, o cara... Pô. Aí se tornaram ambicíssimos tipo... E o cara é um gênio mesmo. O cara foi... Eu acho que ele foi técnico de eletrônica da NASA, cara, hum? o Bradshaw. Só pra você ter uma ideia. É uma coisa meio louca. <laughs> tá, assim. tá vivo? Tá vivo, tá vivo. Eu tenho mania de matar os outros aqui nesse problema aqui. Tá vendo? Tá vendo? Tá, <laughs> cara. Mas, mas deve ser mais velho porque... Mais velho. Pô, mais velho. É. É e tem um vídeo do Steve Lukather tocando num show, ele cantando tocando que é a Pedaleira da pau. Você já eu viu. Vi, eu vi, vi. A fonte. A a fonte. Foi a fonte. Foi a fonte. Foi a fonte. O Rhodes levanta, aí, aí trocou a fonte. Ele tinha uma fonte reserva. Nossa, que perrengue aqui, rapaz. imagina o batimento cardíaco do Rhodes naquela hora, né? Não, você mas... vi, e você vê. Strymon, tá? Eu estou falando da marca pelo seguinte. Cara, o, o Pedrone usa muito esse esse, esse jargão. Cara, foguete da NASA explodiu. Por que, que uma fonte não vai dar problema? Por que, que um pedal não vai dar problema? Carro zero quilômetro, você tira da concessionária, dá problema na semana seguinte. Pode é, ter um defeito de fabricação. Pode. Cara, gente, ninguém tá, tá isento disso. Pode ser a, a marca que for, pode ser a marca top, pode ser a NASA. Não explodiu o foguete? Sim, ele continua explodindo. É, é. <laughs> Entendeu? Então, cara, tem tem, pô, tem cientista, tem engenheiros, tem tudo e o negócio explode. Yeah. Marcelo, Não, assim, é uma... você falou da, da Opa, marca agora... Deixa da, ele deitado, assim é melhor. Da Strymon. Uhum. E aí me surgiu uma dúvida. né? Montando o, os sistemas e tudo mais, chega a ter alguma dificuldade em mesclar, por exemplo, os pedais True Bypass com esses... Pedais digitais, tipo o Big Sky, né, que tem o, o sistema todo dele ali, e você misturar isso tudo para poder criar aquela cadeia de sinal do que, que vai para o loop do amp e tudo mais, é, de usar em fontes diferentes. tem Você já chegou a montar algum sistema desse jeito? É, na época que eu, que eu comecei a montar alguns pedais, muitos pedais, na verdade, tipo o V-Twin, que você falou agora há pouco, uhum. e tudo, eram fontes AC, AC e DC, corrente. Alternado e corrente contínua. A C é simplesmente um transformador de 110 para 12 volts. É como é. se fosse um transformador de 220 para 110, ele pega 110 para 12. As fontes que eu montava, eu colocava a e DC ali. Os transformadores juntos eu fazia a saída específica para os pedais a e DC. Os digitais, a, a, mais recentes para cá, agora está na moda fonte chaveada. As melhores fontes, na minha opinião, são com transformador. Só que, cara, você pega. você vai fazer a fonte isolada. Para 12 pedais, você tem que ter 12 transformadores. A fonte vai ficar com 3 quilos. Sim. Entendeu? Sim, sim. Vai ficar com 3 quilos. Aí você pega uma, um transformador para um pedal Strymon, que consome 350 mAh, você tem que botar um transformador de 1 ampere. Vai lá mais um quilo. Então fica, fica meio inviável. As fontes chaveadas hoje em dia elas não aceitam muito compartilhamento de pedais. Quando você tem o Daisy Team, aquele rabichinho, você conecta várias fontes num pe... em uma fonte e vários pedais. Então, por exemplo, se você, alguns pedais digitais reclamam de compartilhar a própria fonte com outros pedais, entendeu? Então tem que ter esse cuidado. Aí você vai ter um pi no fundo. Quando você tiver esse pizinho no fundo, vai desplugando o pedal que parar de dar é o que não quer compartilhar, entendeu? Tem jeito, tem jeito. E capacidade de fonte também. Se você coloca uma fonte abaixo da capacidade, ela vai ficar roncando, vai fazer um, um ronco grave assim. <laughs> Porque, porque não está dando a capacidade de alimentação, entendeu? Mas são isso a gente aprende ao longo. Eu montei tanto sistema que quando eu, <laughs> quando eu já via acontecendo, o cara levava, a ah, minha pedaleira está acontecendo. E nem eu que tinha montado. Às vezes o cara montou e tudo, ah, tô com ruído. Tô com... Às vezes era aterramento, às vezes era a fonte, entendeu? Sim. Por telefone, às vezes eu falava. O negócio que eu te falei que eu li os manuais, na época da, lá da loja da ProMusic, eu sabia os manuais de todos os hacks. Como que a gente começa a fazer a nossa fama para o bem e para o mal, né? Do, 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 do tratamento ao cliente, ao, ao atendimento ao cliente. Muita gente me ligava falando assim: o meu rack parou de funcionar, ele acende tudo, mas estava saindo som e, e não sai. Aí eu falava assim: qual é o rack? Ele dava o modelo. Eu falava: então, desliga ele. Aperta o botão tal e tal e liga ele de novo. Você vai perder todos os tuas, toda a tua programação, tá? Mas você vai dar um boot de fábrica nele. Eu sabia todos os resets, de todos os hacks e todos os pods e, e tudo. Eu já sabia o que, que era. Por telefone eu resolvi o problema e não cobrava nada, tá? Ganhei ponto? É, não, não. Eu, <laughs> eu entendo isso, cara. O que acontece é o seguinte: você tem um perfil introspectivo, não é? Sim. E eu já falei sobre isso aqui em outros programas, né? Todo mundo que é introspectivo ele se estressa, a energia dele vai sendo é, descarregada quando ele lida com pessoas. Uhum. O extrovertido é o contrário, né? Quando ele lida com pessoas, ele é carrega que, é. a bateria. Então você pega, o cara, um introvertido, no momento que a bateria dele está descarregada, e o cara faz alguma pergunta ou é, acaba confrontando em alguma coisa. Às vezes dá ruim, né? É. <laughs> às vezes dá Aí a tem, resposta é atravessada. E né? tem outra coisa, porque às vezes a minha cabeça tá lá na frente. Eu já sei o problema, já sei a solução, e o cara tá insistindo naquela tecla. E Mas eu quero, você eu... tem algum caso concreto pra você falar de um cara que você se estressou por algum motivo específico? Você lembra? Ah, Agora sim, de surpresa? <laughs> Vão dar uma dar pausa, me dá meia horinha pra lembrar. Ah, eu não, não assim, te estressar. Cara, eu nunca me estressei com ninguém. Ai, a maioria é. das vezes eu tô, eu tô zoando, eu brincando. A é. pessoa que se estressa comigo. Ai, eu é. nunca me estressei, assim, de fato, com ninguém de, de, de brigar. Entendi, entendi, entendi. Entendeu? É tipo, é uma. Eu acho engraçado porque vem o Liceu aqui, né? É. Eu falo assim: tem uma lista negra. Cara, é. eu ri demais. Eu tô vendo você rindo pra você. Tá Pô, é lógico. Eu, eu, a minha lista negra era na cabeça, né? O cara voltava e falava: não, esse aí de novo não. Entendeu? É. Tipo, eu não anotava, mas não, não é. Porque às vezes você tá focado ali no trabalho, entendeu? O cara vem com uma, vem com uma coisa absurda. É, é, e, entendeu? E aí Sim. você tá focado, você quer, cara, você quer, você já tá na solução. É, eu, eu acho também, cara, tem. Às vezes, quando você lida com muita, muita muita gente, sendo uma pessoa introvertida, é, às vezes sua cabeça está em outro lugar, às vezes você. Às vezes a pergunta é uma pergunta recorrente que cara, você não aguenta mais responder. Fala assim, nossa, acredito que vou responder isso de novo. Eu teve uma época da minha vida que eu estava um, um pouco. Estava é, me sentindo um pouco, pô, não acredito que eu vou responder isso de novo. Aí eu recarreguei minhas energias no sentido de, cara. Eu vou responder todas aquelas perguntas, por mais idiotas que sejam, como se fosse pela primeira vez, sabe? Sabe o que é o pior? Essa <laughs> de... maturidade, né? Eu acho. Exatamente. E sabe que o pior de tudo é que você acaba se sentindo bem depois? É. Que você fala assim: eu acabei fazendo bem, por que eu não fiz isso há um tempo atrás? Uh -huh. Eu tô nessa vibe hoje em dia, entendeu? Uh -huh. eu, tô, eu, eu mudei bem, mas aí tem vários fatores. Eu casado com uma mulher maravilhosa que está há sete anos, cara, só me jogando para cima. Entendeu? Então tipo a tua vibe muda em todos os, os aspectos. Eu, eu sou, eu, eu tô vivendo há sete anos e ela, ela já falou com você sobre isso já que você precisa mandar algumas coisas assim. Já tentou te dar uns toques. É, não, cara. Com a nossa <laughs> mulher a gente é diferente, não né? Porque com assim não não não. Ela me conheceu, ela me conheceu. Eu já não tava tão é. tão ranzinza. é né? porque Han eu me, eu me eu me expor, a gente é muito diferente, cara. Ela é altamente extrovertida. Pessoa gosta de estar com gente. Eu sou altamente introvertido, uhum. então a gente tem, sempre teve um confronto nessa área, né? Você pega dois introvertidos. Eu entrei aqui, a gente ficou meio assim. vamos falar? A gente sentou ali, tomou um café, aí vai, vai, Agora já tá ah. tudo bem. Mas os dois assim me tateando, porra. <laughs> mas o introvertido, cara, que eu falo uhum. para quem não entende muito bem. O introvertido, na verdade, não tem problema em conversar com outra pessoa. Ele só não é o cara que toma a iniciativa da conversa, né? A minha esposa, se ela para num ponto de ônibus e tem alguém do lado, ela fala, tá quente. O que, é que o introvertido faz? Ele vai num cantinho, encosta e vai ler um livro, vai olhar no celular e, pô, vou ficar no canto aqui onde ninguém, que ninguém vai me perturbar. Comigo. Eu tenho um professor de bateria na escola, que é o Tiago Souza, que toca no meu quarteto, ele é muito introvertido. E ele falou cara, que era aquele. Quando ele entra no metrô, ônibus, ele, cara, qual é o lugar mais afastado que eu vou poder abrir um livrinho que e ir. Vai, e se vai alguém puxa é, e se alguém puxa assunto com ele, ele fala <laughs> é, e volta para ler a pessoa não puxar assunto, sabe? É, isso não, não é o melhor dos mundos, cara. Porque o extrovertido ele ganha muito, cara. Porque ele conhece muita gente, uhum. e cria conexões. Exato. E o mundo é respeito de conexões, cara. Uhum. Minha esposa conhece todo mundo, cara. Hoje em dia, inclusive. Mas, mas o engraçado é que você você agora traçou uma personalidade minha, que eu até estou tô, tô fazendo aqui, eu, é, pode ser isso. Mas eu sempre fui um cara catalisador de, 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 de relacionamentos, sabia? É. Eu já apresentei muita gente, eu, eu, eu já intermediei muita apresentação, eu já intermediei. Cara, impressionante, agora eu, que é um contraposto do que você falou, né? É, mas olha eu... só, mas vamos lá, o João Cassias veio aqui, né, o Luthier? Ele é introvertidão, Cassias, desculpa. Ele é, ele é introvertidaço. Ele, cara, gosta de trabalhar, tipo assim, concentrado, focado e silêncio sozinho. Uhum. O introvertido tem esse aspecto. Não quer dizer que quando ele não vai trocar ideia, que ele não é bacana, que ele não conecta pessoas. Quando você trabalha, você gosta de focar, não é isso? Exatamente. É. Só é, no f... trabalho, é. é. no focado. Porque eu sou brincalhão fora do trabalho. Sim, eu também sou zoador pra caramba. Minha Entendeu? esposa odeia, eu sou muito sarcástico. brinco com ela. Enfim, vamos vencer essa etapa e eu vou passar para uma outra que uma... já vai na salinha de... de relações humanas, né? Que é a famosa treta de 2017, que foi a treta dos. 16 ou 17? É 16? Foi 17? Foi 17. Então, foi 17. É. Que foi a treta dos. É, que ficou chamada como Cartel dos Handmaids, é cartel isso? Cartel dos Handmaids, Cart... famoso cartel. <laughs> Eu falei, Marcelo, tu, a gente pode conversar sobre isso? Ele falou, pô, só mandar que a gente conversa. Então, cara, vamos, vamos recapitular para quem. Muita gente já comentou sobre isso. O Pedoni veio aqui. E ele também fazia parte disso, algumas pessoas comentaram. Eu falei, cara, eu vou aproveitar que o Marcelo veio aqui e vamos resgatar esse assunto, mas numa, num bom sentido, né? Porque na época deu uma repercussão muito grande. Hoje, hoje a gente fala em cancelamento, né? O cancelamento vem com força, é, dura dois, três, quatro dias, né? Na época esse negócio reverberou seis meses, né? É porque o meio da música ele é muito fechado, né? É o meio dos músicos, na verdade. <laughs> Você vê que os grandes nunca, nunca não tinham ouvido falar dessa desse, desse negócio. Quem, teve muito cliente que nem. Ah, mas a, que eu comentava, pô, aconteceu isso. Ah, aconteceu, não estava nem ligado. Aconteceu num foco X de uma comunidade do, do Facebook, né? Uma coisa muito específica é da galera que gosta é. de efeito. E aí, e aí tal. reverberou um pouquinho para fora e foi uma coisa besta, assim. Papo da galera na, no, no WhatsApp, a gente tinha um grupo de WhatsApp. É, vamos lá, para a galera entender o que, que aconteceu. De fabricante, todos. Eram quantos? Fabricante tinha uns cinco, mas dois não atuavam muito e era, e era o nosso trio porque tinha um rapaz na época, o, o que é meu amigo pessoal até hoje. Que eu vou vou para São Paulo, a gente sai para almoçar junto. Que era o Dré. Que, que como o Matheus, na época, o, o cara à frente do tempo dele, eu, tipo assim, eu considero ele um gênio, porque o cara é músico, toca bem para caramba, não sei o que, tem um network maravilhoso e tudo. E ele queria fazer essas. Eu, o podcast na época. O podcast é uma coisa recente, né? Só sim. tinha podcast falado na sim, época. Sim. E ele queria fazer que a gente chamava de lives, sim. né? Pegando músicos, pegando fabricantes e tudo, fazia as lives para difundir o, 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 os equipamentos nacionais no mercado. E tudo juntou uma galera no grupinho, começamos a fazer, e era um corporativismo de empresas, um ajudando o outro o tempo sim. todo. Tinha uma erva daninha ali dentro. Que estava captando tudo, tudo que era besteira que a gente falava, tipo papo de boteco, papo de piada e, e, e um sacaneando o outro. O cara foi compilando aquilo ali. E aí, quando o projeto terminou, por, por vários motivos, lá de comerciais ou o que é que seja, a pessoa se achou no direito de prejudicar todo mundo por. Até hoje ninguém entende por quê. Tá? E aí. É, Simulou prints lá, simulou, porque estou falando, simulou mesmo, porque alterou prints e tudo, jogou numa, numa, na comunidade de, mais famosa de músicos ali da, do Facebook, entendeu? E aí aquilo reverbera... Cara, quando você está atrás do, de um computador, você não tá olhando a cara do cara, é fácil você... Você condenar a pessoa. Sim. Aí você vê hoje em dia tudo que aparece de fake news e tudo, e todo mundo condenando. Sim. Condenando é tudo. É o lixamento moral, né? Gente? O lixamento da internet, que se, é. que se diz, né? Estudamos aquilo tudo, aí, a gente estava conversando ali, né? Cara, a gente foi a advogados, crime de internet, poderíamos processar e tudo. O advogado falou: para quê? Vocês fizeram alguma coisa errada? Cara, a gente deu o nosso WhatsApp para o. Para os advogados, os caras cara tinham senha, compilaram tudo, falaram: ó, não tem crime nenhum. É, tipo, cartel, cartel na verdade, quando se fala, nego nem sabe o que é cartel, né? Procura aí no dicionário e vê o que é cartel. Mas eu entendi o que, que o pessoal de, de, quis dizer, o cartel dos rendimentos. Olha só, time de futebol tem primeira e segunda divisão. O, o cara está lá na primeira divisão e segunda divisão. Qual é a mais importante? Primeira. Primeira, né? Sim. Entendeu? A gente brincava que tinha o primeiro escalão e o segundo escalão de fabricante. Aí, quando isso vaza e chega num fabricante que a gente falou que é segundo escalão, o cara se sente ofendido. Isso é uma conversa privada nossa. É, um, é, um, é uma brincadeira nossa, não, entendeu? Sim. E a pessoa se sente. Então, eu não posso afirmar, mas de qualquer forma, tomou a proporção que tomou, porque as pessoas também gostam de um. Sim. Eu que gosta de. É, aquele negócio, está tendo uma briga na rua. Aí estão bicando o cara. O que, que foi? O que, que foi? Não, maluco roubou lá, o cara vai dar um chute. Nem no cara sabe lá. se o cara roubou mesmo. Ué, já teve. Já teve. Eu não sei em que país, já teve. É, foi aqui até aqui mesmo. Alguém foi acusado de, de estupro ou de alguma coisa e não era o cara. E mataram o cara. matar isso aí né? aconteceu muitas vezes. Porra, só porque é efeito manada. Efeito é manada. Entendeu? É. Então, cara, a gente. foi E foi ótimo isso ter acontecido. A gente conversou ali, né? Primeiro, as marcas, bem ou mal, apareceram muito mais nas buscas, independente se o cara estava procurando por treta ou não. Sim. Então, <laughs> foi o efeito ou foi o efeito oposto, né? A gente vendeu mais. A gente não entendeu nada. A gente falou que a gente achou que que aquilo que 30, vocês, que 30 né? mil pessoas numa comunidade, uma comunidade ia destruir a gente. Só que aquilo fez uma ramificação de, de, de divulgação das marcas que, que chegou a, as marcas para pra, as pessoas, não chegou a treta. Sim, sim. Entendeu? E a gente acabou vendendo mais. Ponto positivo. Os advogados falaram assim: gente, vocês não cometeram crime nenhum, está aqui, está tudo provado. Está aqui edição de, de edição de print, edição de não sei o quê. Beleza. É, o que vocês podem fazer a respeito? Nada. Vocês estão numa comunidade de 30 mil pessoas ali, que provavelmente metade deles não, já não gostava de vocês, né? É, a outra metade está no efeito manada para que, que vocês vão ficar dando satisfação e, e alimentando uma coisa que não é verdade a gente falou é verdade a gente ficou uma semana aí apavorado que achando que que, que a gente tinha cometido um crime que não tinha cometido porque você acaba se sentindo culpado né sim, sim. você fala assim meu deus por que, que eu falei por que, que eu falei aquela besteira entendeu é por que, é. que eu falo é tipo cara você fala assim cara mas é uma besteira que eu falo Sentei no barzinho ali, estou conversando. Se gravar. O, o advogado falou assim: Olha só, pede o, pede o telefone de, de todo mundo que está acusando vocês e vê se tem alguma conversa. Vê se tem alguma coisa que comprometa ele no celular dele, seja um site pornográfico, gay ou, ou não. Uhum. Ou, ou, entendeu? Estou falando assim: sim. às vezes o cara às vezes o cara é, é, é. É machão. É machão, não sei o quê, mas tá. Uhum. Cê, sem preconceito falando, eu estou falando não, só assim para o cara. Pro cara... Hipocrisia. hipocrisia. Hipocrisia, exatamente, hipocrisia. Cara, eu falei, é verdade, vou pedir o celular da galera. Porque todo mundo que estava, inclusive fabricante, que ficaram contra nós, né? Sim. Ficaram, muitos fabricantes ficaram contra nós. É, isso aí, para gente, mostrou até uma desunião da classe, sabe? Porque se tivesse acontecido com eles, provavelmente a gente não ia ter feito o que eles fizeram com a gente. Sim, inclusive gente, pessoas que não foram mencionadas, que você está falando, ficaram também, contra eles. Também, também. Entendi. Eu acho que quem foi mencionado até tem motivo para não gostar. É ouvir alguma coisa que de repente... Já não gostava. Já não gostava. É isso? Entendeu? Entendi. Já não gostava. Então a questão, cara, é, é, é simples. Entendi. É, eu tenho a minha versão dos fatos, eles têm a versão do fa dos fatos deles. Se sentiram ofendidos, pedimos desculpas. Ligamos para todos e pedimos desculpas. Você sequ... também ligou? Liguei. Liguei. Entendi. E ficou de boa com a maioria assim, né? cara na verdade eu não tive muito para quem ligar eu te falei que eu liguei para Fernando Vidal na verdade que apareceu alguma coisa dele expliquei a situação para ele até hoje não, não nos falamos é, assim de ligar mas não é porque Cê sabe não. que o Rio de Janeiro é pequeno é, mas... é pequeno mas ninguém se vê né tipo assim enorme né é. o foco era Baixo Leblon ali todo mundo se encontrava acabou o Baixo Leblon né sim, você não encontra sim. mais ninguém você não tem um point que você vá que sim, entendeu sim, sim, sim. não tem mais casa de show nem nada então eu, eu, por exemplo, eu não falo há tanto tempo com o Fernando Vidal quanto eu não falo com o Morel. Sim. O Morel é meu amigo de, de anos. Fernando Vidal eu montei o é. sistema dele, montei a pedaleira dele. Sim, sim. Entendeu? Sim, sim. Mas eu expliquei tudo para ele. Aí eu usei o termo um Ranzinza aqui, ele até brincou: você também é Ranzinza? Sim. Eu falei, é isso aí. Vamos ah, bola pra frente. Ah. Vira a página. É. Bola pra frente. É porque, cara, grupo. WhatsApp, hoje é uma coisa velha, né? <laughs> Mas não é WhatsApp. Olha só. Qualquer coisa que é escrita é diferente do que é falado. Você também tem. A entonação isso. de voz. A... Eu posso te xingar aqui é, sem levantar a voz ou sem, ou sem de uma forma doce, mas você está sendo xingado de qualquer forma. Sim. Entendeu? Assim como eu posso gritar com você uma coisa simples, e... mas eu estou gritando. E, e quando você escreve, você não tem a expressão facial, você não tem o, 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 a expressão vocal. Entendeu? Então, tem muita coisa que você. Que você Por exemplo, você põe o caixa alta no. Sem querer, você põe o caixa é. alta no WhatsApp e manda mensagem, a pessoa acha que está gritando é. com ele. A, a Entendeu? minha esposa tem mania é. de escrever com, a, com exclamação no final. A minha filha falou: mãe, para de escrever exclamação, que as pessoas acham que você está gritando. E ela. Será? Falei, é. Entendeu? Então ah. fica, fica muito isso. é muito é... É, Teve muita coisa ali também, como você falou. Que é aquela questão então, de um monte de homem junto. Em conversa de boteco. Eu, por exemplo, não frequento boteco, mas enfim, quando você está num boteco é, bebendo. De buteco é, o, é o termo, é, né? Mas é o assim, termo. Eu estou falando que quando você está num boteco habilitando e conversando, pô, você vai falar um monte de besteira, cara. Assim, coisas que você não falaria nunca que ligaram numa câmera conversando. Não, principalmente quando você tem intimidade com as pessoas, é. ou você gera uma intimidade ali. Né? Se, eu tô, é. se eu conheci um estranho, eu não vou falar. Vou falar da minha vida para um estranho. Sim, sim, sim. Entendeu? E o, o na verdade, o Deck foi foi muito prejudicado. Conseguiram tipo assim destruir com a carreira do cara, né, bicho? Cara, foram não. batendo do cara. Não, aqui, não, não, não. Eu como digo, o que é, ele estava fazendo. Aqui, aqui talvez sim. Aqui talvez sim. Cara, o, o cara é tão bem sucedido em outra área que ele que ele é produção de cinema e tudo e ele já tinha a vida dele feita ali. Ah, ele já, já tinha essa área então. Que já, letrava. o cara fez G.I.T., o cara pô, o cara já foi músico profissional. O que aconteceu? Ele tem a vida estruturada dele. Ele falou, eu não vou lançar não vou lançar nada aqui no Brasil. Tá viajando para Los Angeles, gravando tudo, volta Entendi. e vai lançar lá. Foi no G.I.T., foi, fez Entendi. os contatos e tudo. Ele mudou o foco dele. Mudou a o gente foco. fez, a gente fez pod, podcast, não. A gente fez lives. Eu viajei com ele na, em Antes desse episódio a gente foi, foi foi uma coisa que gerou também um pouco de, de, de inveja do, a gente, eu perguntei para você se você tinha haters né mas é porque teu programa é muito é, é focado em, outras, em outra coisa e tudo não, não dá aba para haters você não levanta muita polêmica não sei o quê. É, a gente viajou para NEM e a gente fez a gente fez como se fosse um, um, um As gente, lives né umas lives com os fabricantes com, cara era muito conteúdo interessante para todo mundo. Aquilo foi jogado no lixo. Sim. Ele dava dicas de um monte de coisa, de play, ele dava dica de equipamento, eu dava dica de equipamento. Tudo grátis. Tudo online, grátis. Sim, sim. Eu lembro se, foi jogado, que... se foi jogado no lixo. E aí, você para o seguinte: eu trago ele aqui, senta aqui. Você vai, você vai falar, meu Deus, o que fizeram com a pessoa? Mas o que aconteceu? Ele está vivendo a vida dele normalmente, feliz da vida. E, e continua com a carreira Sim. lá fora. O que, que eu disse que destruindo com a carreira dele foi com a carreira de, de guitarrista que ele estava tendo na internet. Sim. O Sim. trabalho que ele estava fazendo, a, pessoa, a galera, tipo assim, não foi um negócio que há duas, três semanas esquece, não. O pessoal foi até o cara sumir, brother. Exatamente. Mas a mentalidade é o seguinte: a, é, a gente ficou nisso, a gente está dando conteúdo gratuito. O pessoal não quer? Não para de fazer. Pra ele não fez diferença nenhuma. Sim, sim. Quem perdeu foi todo mundo. Na verdade, quem linchou prejudicou todo o resto que estava interessado naquilo. Sim. Entendeu? É, e eu acho isso, gente, uma covardia, cara, cancelamento. Na boa, cara. Pô, o cara fez alguma coisa errada, é, ele vai pagar pelo aquilo que ele fez errado. Agora, você que ficar fazendo justiça com as próprias mãos, né? Esse, essa cultura uhum. que tem, cara, vamos pegar esse cara e vai com ódio em cima do cara e não, não, não deixa o cara se levantar. O Ed Garcia veio aqui, ele sofreu um lixamento, cara, seis meses fora da internet. O, o do heavy metal? É, teve depressão, ele quase se matou, tentou se matar. Mas por outros motivos, né? Não, por, por lixamento da internet. Não, mas por. Cancelamento. Por... Cancelamento, mas por quê? Porque falou alguma coisa? Ah, né? foi um rolo que teve na. Ele explicou aqui o é, que aconteceu na época da banda que. A banda rompeu e teve alguns problemas. Mas a galera que ficava em cima do cara é tipo assim, cara, é ameaça, é liga, manda mensagem, o cara tem que sair de tudo. Pois é, mas o pessoal eu, não existe, entendeu? Geralmente, quem faz isso, é o que eu estou te explicando, é quem, quem já não te admira. Quem já não está é, esperando Sim. uma oportunidade para um jogar para fazer exatamente. um foco. Exatamente. Né? Então essas pessoas realmente não interessam. É, não estou desprezando, mas eu estou falando assim: não, não, é o, não é o foco. Entendeu? Sim. E vamo, e bola para... Cara, resiliência, bota bola para frente e, e vamos embora. Vamos embora. Foi, foi, foi efeito oposto. Isso provou para gente que, que nós estávamos certos. Vendemos mais. Fala, mas na época você ficou mal com isso? Cara, mas... eu fiquei uma semana... É, a gente ficou uma semana preocupado. Preocupado. Eu fiquei... eu Cara, não, não dá para mentir. Você fica mal. Claro. Porque, pô. olha só, eu tinha pô, 20, 20 anos de empresa... Pedrone com 10 anos, o Marco. Enxurrada com... de comentários. Não, né? e olha só. Aí vamos falar, cara, empresas de primeiro escalão, cara. A gente. Conteúdo de, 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 de qualidade, produto de qualidade, né? É tudo tudo top. E nego querendo te, te, te jogar para baixo? Falei, cara, vou mudar de. Vou abrir uma outra empresa? Abrimos outra empresa. Ó. Isso aqui é fruto da. Isso aqui é fruto da, da treta. Isso aqui é fruto da treta. Porque a gente já conversava disso aqui. Naquele grupo de WhatsApp. Gente, vamos juntar, inclusive com o fabricante de pedalboard que estava, fabricante de captador, vamos fazer um bem bolado de todo mundo para lançar um produto junto. Sim. Ficamos só nós três, continuamos hoje com o nosso grupo, somos três irmãos num grupo de WhatsApp e aqui gerou isso aqui, ó, nossos filhos. É porque na verdade a pressão que dá é porque você, você recebe, sei lá, 100 comentários por semana, daqui a pouco você recebe mil e. 900 comentários ruins. É difícil você ler um monte de coisa e não ser afetado por isso, né, cara? Fizemos a fizemos a reunião com os advogados, poderíamos processar um monte de gente. Não processamos ninguém. vira a página. Entendeu? Eu viajei, cada um fez o seu o seu retiro para para baixar a poeira e tudo certo. Não, não quero não quero culpar ninguém, não quero prejudicar ninguém eu já tem muito tempo também né cara isso aí não, já a tem... questão não é o é. tempo sempre fica uma marquinha né tudo é, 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 você vê a linha do tempo das empresas vai ter sempre aquele aquele, aquele arranhadinho ali né Sim. não tem você não tem como por isso que eu falei pode, pode falar abertamente isso isso aí faz parte da empresa isso foi um aprendizado para gente Quanto é, é, que... é que você aprende nisso é que o Marcelo Coelho reverberou no CNPJ né Exatamente. Mas, mas, cara, você tem que tirar um aprendizado disso. E a gente aprendeu. Sim. A gente aprendeu a selecionar melhor as amizades profissionais. A gente aprendeu a afastar e, e identificar quem estava dando tapinha nas costas, mas queria derrubar a gente. A gente afastou isso tudo. É tão libertador isso, cara. Você ter, você ter esse domínio. E você. Se não acontecesse isso, provavelmente eu estava sendo sugado até hoje por quem não gostava de mim. Sim. Você está entendendo? Isso, isso é um mal que vem para bem? Você Sim. consegue fazer, fazer... Cara, você sai do teu corpo, né? E aí você olha lá de cima e olha aqui, aqui. Parece, parece que eu saí do meu corpo e estava vendo... ó Aquele lá falava mal de mim, eu não sabia. Aquele lá não sei o que Aquele lá... E é engraçado isso, né? Porque aí você cria uma, uma lista negra no sentido de, cara, com essas pessoas eu, que eu pensei que eu podia contar ou que eram próximas ou que eram amigas, na verdade... Estava me desejando o um tempo inteiro mal e agora eu sei abertamente que essas pessoas. Isso aconteceu também com o Marcelo Barbosa. Ele teve uma treta agora da, da esposa você ficou sabendo? Há pouco tempo aí agora? Da, da Expo. É, que ele falou que a Expo tem alguns problemas, tal, tal. E aí reverberou isso pra caramba, né? E algumas pessoas que ele falou assim, pô, eu fiquei chateado com algumas pessoas que eles aproveitaram esse hype e fizeram um vídeo falando a Leshpou mas me alfinetando uhum. pessoas que eu considerava e eu não gostei da maneira que foi colocada mas foi bom para eu ver quem eram aquelas pessoas e aí e você sabe qual, qual o procedimento que você tem que ter fala você continua tratando as pessoas bem do mesmo jeito que você sempre tratou hoje vai sabendo e que... e continua ajudando eu continuo ajudando não, sabendo que eu não posso ir além daquilo é uma cara você tá tudo certo eu, eu, eu tô em outro nível eu consegui amadurecer em sete Sim. anos o que o que eu não, não tinha amadurecido em 40 tô dando um exemplo assim Sim. né você sete anos que eu tô falando por causa do casamento da de tudo que aconteceu na minha vida nos últimos sete anos eu sou outro Marcelo você então, tava acabei de tinha, tinha casado há pouco tempo né naquela época né é é. Mas a questão nem é essa, a questão é, é como você, como eu passo a encarar os meus problemas hoje em dia. E o que eu estou falando, foi, foi, um, foi um arranhozinho que, que foi uma evolução tremenda para todo mundo. Sim. É, e eu né? digo, e essas pessoas estão sendo tratadas da mesma forma. Eu não mudei um, mas eu sei eu sei quem são. E, e tá tudo certo, e não vou retaliar, não vou, não tô com raiva, não tô com ódio. Consegui tirar isso também. Sim. Rancor, raiva e ódio, só te joga para baixo. Eu tô em outra vibe, cara. E se pedir ajuda, eu vou ajudar. Muito bom. Não é? Tá certo. Você faria o eu mesmo. <laughs> eu, eu, eu sei, porque é, é da tua personalidade. Sim, e eu, eu por exemplo, sou uma pessoa, eu sou cristão, cara. E uma coisa assim que, como cristão, eu preservo muito, eu, eu, eu não falo palavrão. É, eu sei, eu é. tô me contendo aqui. Não, não, mas assim, eu sou um cara não, que. Não, eu falei uns dois ou três, mas não. mas eu chamei a atenção do Pedrone. Né? Eu falei, não, mas eu perguntei para ele se podia. Não, não Porque às vezes, não. quando você tá falando naturalmente, sempre sai, é. ainda mais músico, né? E eu falei, mas eu, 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 eu te conheço. É. Tá? eu te conheço. Eu falei, pô, vou, ter, vou me segurar ali. E eu sou assim, cara, uma pessoa que, independentemente do ambiente, eu vou ser sempre o que eu sou. Então, se eu estou ambiente, cara, que os caras estão falando palavrão, que os caras estão falando mal de gente, e estão falando, cara, eu, eu, eu não vou embarcar, entendeu? E tem um lance também, cara, o WhatsApp, hoje em dia, a gente sabe lidar com isso. Naquela época era coisa nova, cara. Então, assim, se você conversa no boteco de uma maneira, você vai conversar da mesma maneira com esses caras do boteco no WhatsApp. Exato. E você, por exemplo, eu não faço parte de nenhum grupo. Só faço grupo das minhas empresas e tudo. É, mas eu conheço cara vários amigos meus aqui que tem grupo de vários que já passaram aqui que o grupo pô, os cara falam barbaridades fala sacaneia e fala palavrão fala de mulher fala dos outros eu fico pensando cara se vazar o que tá ali uhum. vai destruir com muita gente que tá ali é. né então é um risco que tem hoje em dia obviamente cara você sabe que não dá para deixar. Até o WhatsApp hoje em dia você pode mandar uma mensagem e pedir para ela pagar, né? Sim. Não tem isso agora, né? Tem um minuto, né? Um minuto ali de é... foto. Você manda uma foto, é. Não sei quantos segundos. Mas, cara, águas passadas, isso aí, é. a gente sabe que, que que tudo passa. É, não, foi bom você ter vindo aqui, porque teve já uma pessoa que mandou um e-mail para a gente, eu falei até para ele. O cara fez um dossiê sobre a treta do rendimento e me mandou, tem uns dois meses, eu nem lembrava mais disso. Nem lembrava mais. Eu falei, pô, cara, eu não vou. Faz sentido nenhum chamar uma pessoa para falar da teto rende se ela não participou, não estava lá envolvida. O Marcelo veio aqui. Quando o Pedrone veio, algumas pessoas escreveram sobre isso, relembraram esse fato. Não toquei nesse assunto com o Pedrone, porque eu nem lembrava que tinha, que o Pedrone estava nisso. Aí o Marcelo veio aqui. Eu falei, Marcelo, a gente pode falar sobre isso? O Marcelo falou, pô, fala tranquilamente. Eu falei, então vamos falar sobre isso para ter uma outra visão a respeito. Algumas pessoas estavam curiosas para saber. Está aí o ponto do Marcelo. Também não concorda, não tem problema, né, cara? Cada um vai ter uma visão não, sobre tem uma isso. É a frase né? básica que define tudo: quem não deve, não teme. Quem não deve, não teme. Não é isso? Isso aí. Marcelo, a gente está indo para as nossas considerações finais. Para onde que está indo a Guitar Tech, cara? O que, que é a Guitar Tech hoje? A Guitar o que vocês aqui planejando? É... As vendas são online, né? Eu não tenho mais loja física. Aí eu estava falando com você: mudei aqui para o Recreio e estou trabalhando em casa. Ok mas continuo atendendo. Como é que são os atendimentos? Hora marcada para projetos, né? Eventualmente a pessoa quer comprar um pedal, ou é do Rio de Janeiro ou tá vindo de fora. Tem muita gente que às vezes vem de fora e fala, ah, queria testar e tudo. Aí vai ser super bem recebido. É, tem, tem uma sala separada para isso. É, pode testar, pode fazer a compra lá. Estou atendendo em casa e aí eu te falei provisoriamente, porque eu estou com obra e aí estou tendo que coordenar a obra e tudo. E aí, no, mais ou menos um ano e pouco, eu provavelmente vou ser teu vizinho aqui. Gostei desse prédio. Ah, nesse eu... é aqui? Não, eu gostei aqui. Estou ah, vendo aqui, eu não conhecia aqui, vou é, ver é se tem uma do lado. É, é. Aqui é bom, vai vai ter músico vindo direto, eu já... já pega o gancho da, ah, da venda aí, mas ali, mas né? É, tá na malandragem. <laughs> então, galera, é para comprar guitartec.com.br tem todos os seus pedais lá. Toda a linha lá. E você tem estoque, entre... estoque pronto -entrega. Pronto entrega, a maioria é pronta entrega para para quiser montar pedaleira entra em contato pelo... aí é pelo WhatsApp é que vai estar tá lá na no Instagram tag Tech Pedals no Instagram, tá? no Instagram vai, tem o contato WhatsApp e na página também tem o contato WhatsApp aí me chama pelo tá, WhatsApp tá. que aí é mais fácil de eu fazer um pré-orçamento o cara okay. manda as fotos e tudo eu faço o primeiro atendimento no WhatsApp se ele é, se a gente engajar ali o orçamento e tudo aí eu atendo ele em casa primeira primeira consulta é ali OK então, tá aqui passando no Instagram, Guitar Tech Pedals, né? Guitar Tech Pedals Instagram, Instagram, é. YouTube. YouTube eu tenho um canal que está parado, né? Eu devia fazer mais conteúdo, mas tem coisa lá dos cabos que eu faço, tem algumas tá, coisas, então vale algumas malandragens de modificação né? de pedal. Se digitar Guitar Tech, é, eu teria que ver aqui. A gente vai colocar aqui eu também. Tá, é. Então, tem todos os contatos do Marcelo, cara. É, direct, você mesmo atende? Eu, tudo eu. Tudo ele, já fala direto. Enfim, acho que é isso. isso mais aí. alguma consideração? A não sei que você queira perguntar mais alguma coisa. Aqui está tudo ótimo. <laughs> Marcelo, brigadado. obrigado. Obrigado ah, a cara. você. Curta o seu presente. Ah, gente, você é muito abençoado. Né? E galera, se você chegou até aqui, espero que você tenha, já esteja inscrito no canal. Se não, você pode se inscrever agora. Se você curtiu esse bate-papo, compartilhe esse vídeo para chegar ao maior número de pessoas. E até o próximo episódio. Deus abençoe. Tchau, tchau. Tchau, tchau.